Alô, pessoal, um grande abraço a todos, muito boa noite. Olha, a gente está chegando aqui agora com uma prosa, uma conversa legal. Vale a pena você ficar com a gente. É a chamada live para quem gosta. Tudo aqui no Brasil, a gente tem que colocar o inglês na frente, né? Você não pode aportuguesar, não, porque ninguém entende. Tem que falar do jeito que tem que ser falado, live. Então, nós estamos aqui nesta noite. Do dia 1º de maio, dia do trabalho, abraçando a todos os trabalhadores desse fantástico mundão de meu Deus, mas a gente vai falar muito do fantástico mundo da bola. E nós estamos aqui muito bem acompanhados. Estamos com a Elive, com o nosso Vander. Aliás, na Elive você pode se comunicar com o mundo inteiro, como nós estamos fazendo agora através do Facebook, Afonso Alberto, do YouTube. É Live Esportes, você pode estar sempre em contato com o mundo inteiro. Em tudo aquilo que você vai fazer, você pode acionar a Elive. Hoje, dia 1º, dia do trabalho, dia do trabalhador, é uma ocasião atípica, totalmente diferenciada das demais que eu já vivi, o dia do trabalho, dia do trabalhador. Por causa dessa pandemia do vírus corona, que deixa o mundo inteiro numa incerteza muito grande, mas uma incerteza muito grande com relação ao futuro. E há também uma precipitação muito grande em vários segmentos, aqui no Brasil, eu quero crer que no mundo inteiro, mas aqui no Brasil, a gente pode falar mais de perto, no segmento do mundo da bola. A gente ouve o tempo todo, vai voltar daqui 10 dias, vai voltar daqui uma semana, vai voltar daqui um mês. Presidente da Federação Mineira de Futebol, Adriano Aro, sai da sua sala, da sua federação e vai ao Palácio Tiradentes, lá nas cidades administrativas, na cidade administrativa, conversar com o governador de Minas. Já começou errado, né, presidente? Ô, presidente! Já começou errado, presidente. Você devia ter saído da federação para ir à prefeitura de Belo Horizonte, conversar com o prefeito Alexandre Calil. Olha, a sua conversa com o governador não valeu absolutamente nada. A sua ida lá e nada é a mesma coisa, porque o governador Zema, ele vem agindo como manda, o protocolo do Ministério da Saúde. Como manda o figurino de um administrador. Ele vem respeitando a ciência, a medicina e vem respeitando a hierarquia política. A hierarquia política não quer dizer, por ser governador, ele tem autonomia total. Ele manda, ele faz, ele falou, acabou. Nada disso, doutor, o senhor Adriano Aro. No município de Belo Horizonte, a palavra final, e o governador já falou isso várias vezes, é do Alexandre Calil, o prefeito. Então você deveria ter ido lá para iniciar qualquer tipo de conversa. Por isso que ele falou, o Alexandre, em uma das declarações dele, aconteceram duas ou três nesses últimos 2 ou 3 dias, ele disse: olha, o presidente da federação, se quiser falar de futebol, vai ter que vir aqui na prefeitura, porque aqui em Belo Horizonte sou eu que mando. Ele deixou bem claro. E que mandou o Adriano procurar a Arena do Jacaré, lá em 7 de agosto. Se o prefeito abrir, tudo bem. A bola pode voltar a rolar na hora que ele bem entender. Então, um erro crasso cometido pelo presidente da federação. E a gente sabe que também a vaidade manda nisso. O Calil se sentiu aí jogado meio que de lado e deu essa resposta ou mandou esse recado para o Adriano Aro. Mas a verdade é que existe ainda uma incerteza muito grande nisso tudo aí. E eu estou aqui acompanhado nesta noite do dia 1º de maio, além do Vander, na nossa live, tem o doutor Rodrigo Duarte, que está conosco. Doutor Rodrigo Duarte vai ter muito tempo para falar, porque ele faz parte daqueles que estão envolvidos com o coronavírus muito de perto, porque ele é da saúde também, do segmento da saúde. Dr. Rodrigo, além de um grande fotógrafo, ele é um grande comentarista esportivo, nosso companheiro.
e faz parte da nossa equipe do BH Esportes, que hoje a gente faz uma live. Estou sentindo falta da bola aqui. Esqueci da bola, estou sentindo falta dela. Tem aqui o Marcelo Araújo, que é nosso comentarista também, e que tem muita coisa para a gente conversar a respeito desse fantástico mundo da bola. O Carlos Roberto, o nosso Idamar, que é também faz parte também do segmento da saúde, é um baita fisioterapeuta e, como todo fisioterapeuta, está em contato com muita gente. Deve estar tomando muito cuidado, eu tenho certeza disso, porque na casa dele, à espera dele todo dia, tem a filhinha dele, é o filho dele, o filhinho dele e a esposa estão esperando. O Idamar está tomando muito cuidado. E o nosso Felipe Dairo, nosso companheiro comentarista também, que vai prossear, bater esse papo com a gente aqui. Então, repetindo para vocês, Dr. Rodrigo, Marcelo, o Carlos Roberto, o nosso Idamar e o Felipe Dairo. E a partir de agora, eu quero cumprimentar um por um, para depois a gente entrar aqui em uma conversa. E essa conversa vai começar, claro, com a pandemia, que está virando um pandemônio na vida de todo mundo e modificando o planeta Terra. Tomara que modifique para melhor. Essa é a nossa expectativa. Doutor Rodrigo, tudo bem, doutor? Boa noite, doutor. Boa noite, Afonso. Boa noite a todos os amigos que estão participando aqui da nossa live, as pessoas que estão nos assistindo aí via internet pelo mundo inteiro. É uma satisfação, né, Afonso? Nós estamos matando a saudade. A gente que não senta na bancada do nosso PH Esportes há tanto tempo, estamos matando a saudade aqui pela live. É isso aí, doutor. É isso aí. É sempre muito bom matar saudade. É muito bom. Marcelo Araújo. Grande Marcelo. Tudo bem, Marcelo? Marcelo está sem áudio. Marcelo está sem áudio. Marcelo está sem áudio. Tem que clicar. Ó, vai lá. Depois, enquanto Marcelo arrumar o som, ele volta. Carlos Roberto. Tudo bem, Carlos? Alô, Afonso, boa noite. Boa noite para toda a equipe aí. É um prazer, é uma alegria muito grande estar com vocês. Estamos aí nesse momento turbulento, conforme o Afonso disse aí, mas é o momento, a gente tem que ter toda a sabedoria para lidar com isso. E na expectativa aí de boas notícias, né, Afonso? Que a gente viu ontem a reunião aí da governador com a oração e tudo ficou uma grande interrogação, né? Essa é a realidade. Reunião que não valeu nada. Bom, daqui a Verdade. pouco a gente volta a falar sobre isso. Idamar, tudo bem, Idamar? Tudo bem, Afonso? Abraço, Rodrigo aí. Grandes amigos aqui, a gente tem batido muito papo no WhatsApp, no grupo BH Sports, né? Mas é sempre muito bom a gente poder bater um papo aqui, mesmo que a distância, né, a tecnologia nos proporcionou bater um papo com a turma assim nesse tempo de pandemia, né? Tem um bocado de coisa para a gente falar, né? Muita coisa, Idamar. Já já a gente vai começar. Felipe Dairo. Tranquilo, Felipe? Tudo bom, grande Afonso? Abraço a você. Abraço ao nosso. Eu tenho que reverenciar meu amigo Dr. Rodrigo, que me ensinou muita coisa desde os tempos de Hora do Galo. Nosso Quem sou eu, Idamar, meu amigo? nosso Que isso, Idamar, Felipe? Estamos juntos Marcelo. sempre. A turma, satisfação imensa estar aqui com vocês. Deixa eu voltar no Marcelo Araújo, deixa eu ver se você já arrumou o áudio dele. Vamos lá, Marcelo. Não. É óbvio, tá Marcelo. falando. Agora, vamos lá, Marcelo. O Marcelo vai, ele aparece e some, ele aparece e some. O áudio dele dá uma parecidinha só. Muito bem, gente. O Marcelo, quando aparecer, só ele dá, quando o áudio dele ficar legal, só dá um toque para nós aqui, que a gente coloca o Marcelo na roda. Deixa eu puxar aqui, então. Eu fiz um breve comentário aqui a respeito dessas reuniões que vão acontecendo. Até o presidente Bolsonaro foi de uma infelicidade tremenda. Aliás, o que não é muita novidade, quando ele resolve se manifestar, quando ele disse que o futebol deve voltar, pode voltar,
Ele está conversando com a CBF e com o Renato Gaúcho. Renato Gaúcho? Conversar com o Renato Gaúcho, ele qualifica o quê? O assunto. O que que ele quer dizer? Estou conversando com o Renato Gaúcho. Como se o Renato Gaúcho fosse da área da saúde, ou se o Renato Gaúcho fosse o prefeito do Brasil, aí tinha que ser prefeito do Brasil, porque o Renato vai decidir. Ah, eu estou conversando com o Renato. Pô, conversar com o Renato, eu também converso. Todo mundo conversa. Agora o Renato vai saber o quê com relação a isso aí. Então, vamos começar sobre isso, gente. Não tem nada que apressar, que precipitar a volta do futebol. Futebol vai voltar, se Deus quiser, ele há de querer, vai voltar, mas no tempo dele, no tempo que a pandemia, que o vírus corona permitir, que a saúde permitir, que aqueles que estão, os cientistas, os médicos que estão à frente disso, permitirem que a nossa vida volte ao normal. Está todo mundo precisando de voltar ao normal. O mundo precisa voltar ao normal. Todo mundo sabe que a economia não aguenta. Não aguenta, mas não pode ser assim, pá, no vapt-vupt, no tapa, e procurando as pessoas erradas e promovendo reuniões para decidir o que não vão decidir nada. Vai reunir a CBF, vai reunir a Federação Mineira de Futebol e não vai decidir nada, absolutamente nada, doutor Rodrigo. Olha, Afonso, eu, sem fugir a nosso assunto de futebol, e eu sei que o Idamar também faz parte da área da saúde, acredito eu, ele vai corroborar com o que eu vou pensar, que eu vou colocar aqui em relação ao meu pensamento, mas infelizmente, infelizmente, eu não sou otimista para o que nós ainda vamos enfrentar no próximo mês ou um pouco mais. Por que que eu estou dizendo isso? Porque é como se o Brasil vivesse em uma bolha onde nós achássemos que a nossa realidade fosse diferente da dos outros países. Nós temos situações que aconteceram na Itália, situações que aconteceram na Espanha e situações que aconteceram na Inglaterra. Qual é a diferença? O vírus chegou ao território brasileiro um pouco tempo depois. Pouquíssimo, aliás, porque essa pandemia, inacreditavelmente, não tem nem 90 dias de existência. Praticamente 4 meses apenas. Então, nós vamos entender que o que aconteceu nestes países, cada um deles tem características um pouco diferentes da nossa, verdade. Só que eu não sei se vocês vão concordar comigo, mas em nenhum país destes nós temos uma população do tamanho da do Brasil, com uma disputa interna de informação em relação ao que se deve ou não deve fazer. Dentro desta salada, nós temos questões econômicas, questões políticas, crises institucionais, e aí eu vou tentar ser extremamente educado e político, porque cada um, polido, né? Porque cada um tem a sua opção política, teve a sua opção política quando votou para presidente, tem o seu pensamento, mas infelizmente, pelo menos na minha ótica, o presidente da República do nosso país, ele só atrapalha do que ajuda. Então eu vou passar para você a imagem que eu tive hoje para ilustrar isso. Hoje eu precisei sair para ir ao supermercado. Aqui no nosso Gutiérrez, Afonso sabe muito bem, eu pude ver pessoas sem máscara, não era a maioria, mas 30, 40% das pessoas sem máscara, inclusive em supermercados sem máscara, passando perto. Isso é uma opinião extremamente cuidadosa, portanto, quem está nos assistindo, não interprete essa opinião como preconceituosa, porque eu nunca faria isso, quem me conhece sabe disso, mas próximo às zonas onde você tem uma população socioeconômica mais baixa, uma avalanche de pessoas sem uso de máscaras, conversando tranquilamente e aglomeradas.
Então, como imaginar que um Brasil, seres humanos como qualquer outro que habita o planeta, não vai enfrentar algo que aconteceu em qualquer país do mundo? Eu não tenho nenhum positivismo sobre o que nós estamos vivendo. A situação é gravíssima, ela tende a se agravar muito nos próximos dias, e nós dependeríamos de uma união de pensamento, de um cuidado na ação sobre um país extremamente pobre e desigual, que não existe. Essa união não existe. Então, quando a gente pensa no futebol, vamos voltar para ele, nós estamos então no fim do mês de abril, onde o presidente da Federação Mineira se encontrou com o governador do estado. Mas, no momento onde as mortes que acontecem em nosso país ultrapassaram as 400 diárias, com possibilidade de alcançar as 1.000 mortes diárias, dito até pelo atual ministro da Saúde. Então, como nós vamos falar de um esporte que, para existir, praticamente, ele provoca a aglomeração de pessoas? Eu acho que a fala do prefeito Alexandre Calil foi uma fala forte, incisiva, própria da sua personalidade, mas, no meu modo de entender, ele está coberto de razão. Ok, doutor Rodrigo, a gente pega a opinião de cada um, depois a gente pode dar uma misturada aqui. E o Marcelo saiu. Marcelo saiu, daqui a pouco o Marcelo volta aí, para ver se arrumou o som dele. E o Carlos Alberto está mostrando para nós o teto da casa dele. Beleza, hein, Carlos? Não, não. Beleza, hein? Essa internet, pô, Ah, essa maravilha. internet não tá aqui, viu? Não, não é A internet, não. internet É você que não mexe tá ajudando. mais. É você que mexe Não, não, não. mais. Tô E aí, quietinho Carlos, aqui. diante de tudo que foi falado pelo doutor Rodrigo aí, o que que você acha? Só para ilustrar isso que o doutor Rodrigo falou aí, eu estou no bairro Eldorado, né, aqui em Contagem. Só para contextualizar um pouco isso aí, eu tenho visto aqui ao lado onde que eu moro, bares, o pessoal bebendo, sem máscara, Olha aí, mano. reunidos. Você entendeu? Então, isso é Alô? uma realidade de como que as pessoas estão comportando de uma forma incorreta e não levando com seriedade esse problema que já não preciso dizer mais nada, já está revelada a gravidade dessa pandemia, né, que já tem experiências lá fora, que a gente viu a situação da Itália, depois viu a situação da França e outros países, né, Estados Unidos, e parece que o pessoal está achando que isso é brincadeira, né? É uma coisa seríssima em relação à saúde, e ainda não tem uma vacina, não tem um medicamento eficaz para esse problema. Né? E o grande problema, uns nem sequer manifesta, né? Se o cara pegou o vírus e está lá, né? É evidente, mas não tem nenhuma uma clareza da pessoa, os doutores aí sabem muito melhor do que eu. A pessoa, além de estar doente, ela sai espalhando por aí, né? E com esse pessoal, com esse comportamento, isso é algo muito grave. Devia ter, no mínimo. Vai ter que implantar aí, ó. Quem não tiver comportando da forma indicada, vai ter que aplicar multa, punições, porque é uma coisa que a gente não acredita no que a gente vê, ó. Diante de um quadro tão sério desse, pessoas adultas, pai de família, num bar bebendo, sem máscara. Isso é uma coisa muito assustadora, viu? O fato é esse. Eu estou assustado com tudo isso. Né? E infelizmente o cenário é esse mesmo. É muita. Eu não pode ser muito otimista, não. Infelizmente. Ok. Carlos Fala, Alberto, Afonso. Marcelo já está aí. Tudo bem, Marcelo? Oh, Tranquilo? Olha, deixa eu só dar uma dica. Vou só dar uma dica. Depois oi. que eu ouvi um por um Fala aí, aí, Afonso. só um minutinho, Marcelo. Só um minuto, Marcelo. A internet, a dica que eu quero dar é essa aqui, ó. A O internet, delay. quando há uma conversa, tem o delay. Então, em vez de entrar falando em cima de quem
em cima de quem você quer perguntar, conversar. Entrou um barulho estranho aí agora, pelo amor de Deus. Um barulho danado, parece que tem alguém respirando forte aí. Na hora que você quiser interromper o raciocínio ou conversar com alguém, chama a pessoa pelo nome e espera. Porque no delay ela vai ouvir e vai passar para quem chamou. Marcelo. Primeiro, boa noite a todos. É prazer organizar esse programa hoje, né? Você deu a ideia de tarde, o pessoal prontamente atendeu. VH Esporte aderindo à live, né, dos programas. Só emendando o que o Carlos falou da doença, que eu vi que todos estavam falando sobre o corona antes de entrar na matéria de esporte. Hoje o aumento foi de 7% em relação à quinta-feira, o número de casos, sendo que São Paulo, Rio de Janeiro, Ceará, Pernambuco e Amazonas são onde os casos estão mais concentrados. E de acordo com o Ministério da Saúde, aí, se continuar nesse ritmo aí, até o final do mês, vai superar 100 mil infectados. No mês de maio, né? No caso que nós entramos hoje. Então é hora de acender o sinal de alerta. O Calil deu uma entrevista bombástica aí, né? Você deve falar sobre isso aí durante o programa, hein? Eu acho que na minha família já teve um caso já. A prima da minha mulher pegou o corona, ficou uma semana internada. Ela não precisou de entubar e está em casa, quarentena, e a família dela todinha de quarentena. Então não é bom brincar. Quem já teve algum caso perto sabe que a doença não é brincadeira. O meu vizinho lá da minha prima nos Estados Unidos, ele morreu da doença. Então a doença é séria e tem que levar a sério, inclusive na área esportiva, superar a área política na esfera esportiva, né? Você deve falar sobre isso aí daqui a pouco. Ok, Marcelo. Ok, já. E Damar, e aí, Damar? Afonso, vendo aí as palavras do doutor Rodrigo, que até comentou, falou que ou eu assinaria embaixo ou não. Doutor Rodrigo, eu não só assino, como se precisar de dar um chamegão com a digital, a gente faz também. Os números do Covid-19 no país vêm aumentando muito. Infelizmente, a gente está entrando numa fase de aceleração absurda. Para se ter ideia, o gráfico, a subida dele já não está nem mais em 45 graus, ele já passou disso. Um fato a ser levado muito em conta, que é o índice de transmissibilidade do Brasil, é o mais alto em todos os países no momento e que já passaram pelo contágio. O número do Brasil, ele está beirando 3. O que que seria isso? A gente pensar que a Alemanha hoje está com 0,3. Esse número 3, que é esse índice, é o seguinte: para cada 10 infectados, eles vão infectar 30 pessoas. Então, você vê que esse número é altíssimo, é assustador. Se você pensar bem, hoje no Brasil, a gente tem aí, nós estamos quase batendo os 100 mil pessoas que foram contaminadas, mais especificamente 91.598. Se você pensar em 90 mil, precisaria-se de apenas 10 mil para, desculpa, 30 mil para atingir esse número. Ou seja, 30 mil pessoas contaminadas atingiria esse número de 90 mil pela taxa que o país tem. A gente sabe que Minas Gerais, ela é, entre aspas, uma região onde o número de casos confirmados e óbitos em relação ao país é bem menor. Né? Mas a gente tem que pensar duas situações. Por exemplo, Belo Horizonte tem um número de 590 pessoas contaminadas, com 17 óbitos. Só que a gente tem que pensar que nesse número tem praticamente 80 mil casos ainda suspeitos, né? Além das pessoas, como o Marcelo já citou, que elas podem ter estarem contaminadas, mas não apresentaram sintomas, que calcula-se em torno de 84% das pessoas do número de contaminados serão assim. Então, eu acho que o prefeito Calil, ele está certo nas suas medidas.
Eu tenho percebido algumas pessoas queixando muito, reclamando e tudo mais, mas eu acho que essa prudência que o prefeito colocou logo, logo no dia 17 de março, foi a primeira cidade do país que tomou essa medida, e eu estou seguro para falar isso, porque a gente está dentro disso. Não sei se o doutor Rodrigo faz parte aí do, entre aspas, batalhão de reserva que, caso se precisar, pode ser convocado. A gente, pelo menos semanalmente, faz aí uma atualização, preenche questionários, formulários, etc., e recebe algumas orientações do Ministério, junto a números, junto à forma de conduta e orientações até aos pacientes que estiverem apresentando sintomas. Mas esse isolamento social do decreto da Prefeitura de Belo Horizonte, antecipado em relação aos outros locais, foi fundamental. Isso foi importante para que os números de casos em Belo Horizonte não sejam tão gritantes quanto o resto do país. Mas, infelizmente, a população tem que comprar a ideia. Está diminuindo o índice de isolamento, isso é perigoso. Ainda mais agora a gente vai vir de épocas frias, né, que a gente sabe que o vírus, não só o Covid-19, mas o influenza ou qualquer outro vírus, eles disseminam de uma forma mais rápida, então a população tem que ficar atenta sim, tem que se precaver, fazer a higienização frequente das mãos, evitar levar as mãos ao rosto, uso de máscara quando for sair, evitar aglomeração. Não custa, gente. Eu acho que isso vale mais com a vida. Ok, Damar. Nosso Felipe Dário. E aí, Felipe? Tudo bom, Afonso? Eu acho o seguinte: o brasileiro precisa de ter responsabilidade. Eu tenho visto algumas ações na América do Sul afora. Eu até estava comentando com o nosso doutor Rodrigo um dia. Eu acho que está na hora de nós pensar de uma forma de união, sabe? Eu acho que tudo parece que o brasileiro é muito individualista. Acho que nós somos muito individualistas. Aquilo que vocês acabaram de falar. A coisa não tá boa para ninguém, a tendência é piorar. Então, eu acho que a gente tem que ter consciência disso, sabe? É tomar exemplo dos nossos irmãos sul-americanos, dos nossos vizinhos de continente, e, principalmente, tomar exemplo mesmo e seguir as coisas que eles têm feito. Muito bem. Bom, eu quis ouvir cada um, um pouquinho de cada um, falando a respeito do que está acontecendo no planeta Terra, no mundo, em especial, como é que nós estamos absorvendo isso aí, para que a gente possa, então, agora entrar no fantástico mundo da bola, que está ligado. Afonso. Está ligado, está travado, como tudo, está ligado ao vírus e. O que que vai se fazer? O que que pode fazer? Eu pediria que todos conversassem, e pode conversar, nós podemos conversar todos, paralelamente. É só chamar pelo nome em vez de falar em cima. Porque falar em cima, o delay vai promover um falando em cima do outro. Se você chamar a pessoa que está falando, ele vai parar e vai passar para você. Então, essa volta do Afonso. futebol. Agora a gente vai para o campo do achismo, como todo mundo, no campo das hipóteses, como todo mundo. E lembrando aquele que está nos acompanhando, o Marcelo tem formiga no corpo. Lembrando que aquele que está nos acompanhando, ele vai falar: poxa, mas vocês estão recriminando, criticando aquele que está projetando e vocês vão fazer projeções? Não. A gente sabe que a gente não pode fazer nenhuma projeção. Aqui é achômetro. Aqui nós vamos conversar sobre isso. Cada um pode ter o seu pensamento. Ninguém aqui vai cravar, ao contrário do que estão fazendo, cravar tal dia, tal semana, tal mês. A gente vai pensar, inclusive, nas possibilidades, o que pode ser feito, se o futebol vai aguentar, se o mundo da bola vai aguentar, porque está difícil. Hã? Afonso. Afonso, Afonso. Afonso. Fala, Damar. Só para, já que você vai pular, a Manda um gente vai abraço passar a para o chefe página, aí, não. só para finalizar
com relação à questão do coronavírus, o Covid-19, ele está entrando numa fase que a gente chama de interiorização, onde não só as grandes cidades, principalmente as com maior poder aquisitivo, as que têm o maior índice de população por área, né? Densidade Densidade demográfica. demográfica maior, isso, ela começa agora a priorizar para os estados. Então, a gente já começa a perceber um aumento de casos de dificuldade do setor de saúde, principalmente o SUS, o Sistema Único de Saúde, das cidades do interior, já estão começando a sofrer com isso. E aí a gente pode ter, por exemplo, cidades que não têm estruturas, SUS para atender pacientes graves, não conseguir atendê-los e os pacientes terem que ser deslocados para os grandes centros, que já estão bem congestionados. E muitas vezes pacientes podem vir a óbito porque não conseguem chegar até o local. É preocupante, tem que se ficar muito atento a isso. A gente percebe, por exemplo, que em Minas Gerais, em algumas regiões mais distantes do centro, da capital, por exemplo, elas ainda não tiveram relatos para a Secretaria do Estado de Saúde de casos de coronavírus, de Covid-19, mas elas podem passar a sofrer essa influência, seja através das divisas de Minas, que Minas é um estado muito grande e tem essa divisa com vários estados, principalmente três deles que estão alarmados e com números alarmantes e podem vir pelo interior desses estados, ou mesmo começar a sair da capital em direção ao interior. Tem que se ficar muito atento a isso, porque é uma nova fase, é uma fase que pode ser bem complicada, viu? Ô, Afonso. Afonso. Oi. Vamos, já. Não, é Idamar, só para palavra. finalizar, Afonso. Só para finalizar, Marcelo, para nós finalizarmos esse assunto, eu vou citar um caso que aconteceu comigo, sem estender demais, mas eu acho, viu, Idamar e amigos, quem está nos assistindo, que não quero vender uma imagem pessimista demais, mas eu acho que o nosso país vai pagar um preço muito grande e muito grave pela desigualdade social que esse país possui. O coronavírus chegou em um país de uma desigualdade social absurda. Eu estava prestando atenção no que o Carlos estava dizendo em relação à próxima casa dele, então eu vou citar o que aconteceu comigo. E o fogão da minha casa teve um problema. É um fato curioso, mas que ilustra bem isso. Eu consegui o telefone de um senhor que era técnico. Vou fazer um jabá aqui rapidinho, viu, Afonso? Da SOS dos Fogões, famosa. Muito bom, hein? E ele foi e me atendeu prontamente ao telefone e visitou meu apartamento. Eu fui abrir a porta do interfone do apartamento. Ele estava com um jaleco da empresa. Esse senhor devia ter, eu perguntei para ele a idade, eu achei que ele tinha mais, 81 anos. Forte, trabalhando, mas um senhor de 81 anos. Sem máscara, sem luva, esticou a mão, falou: "Só tá bom? Não, pode pegar na minha mão que eu não tenho nada, não." Essa foi a primeira reação dele. Eu cheguei e falei: "Meu amigo, então vou sentar aí." Sentei com ele, expliquei para ele. "Ah, moço, mas eu não vi nada disso não. O pessoal está falando que isso não é isso não, né? O pessoal está exagerando demais. Eu não acredito nisso não." Essa mentalidade é a de muitas pessoas desse país que não têm acesso à Muita gente informação, ou que quando tem acesso à informação, tem a informação errada. Então essa é a realidade. Só para finalizar, Afonso, voltando ao esporte, é claro que nós não estamos, e Deus queira que nós não vamos chegar à situação dos Estados Unidos, mas agora nós estamos pensando sobre o futebol no Brasil. Imagine se estivesse acontecendo agora uma live no território norte-americano e alguns comentaristas de basquete discutindo
quando que a NBA voltaria? Imagina. É verdade, é verdade. Isso aí é bastante complicado. E isso que você contou do senhor de 80 anos, vale para mostrar como que nós temos, como que a gente convive com pessoas que estão inteiramente por fora. Não tem a noção do que está acontecendo. O que é que você quer falar, Marcelo? Vamos lá. É só, o chefe está assistindo aqui, está quase tendo um filho lá no Mr. Krabs, então é só mandar um abraço para ele, que ele falou que ele tá ligado no programa, o celular até caiu para falar do chefe. Mandar um abraço para o Um chefe abraço. lá, ele falou que está ligadaço. Um abraço Um para ele. abraço para o chefe. Afonso, Ele está no Mr. vamos. Krabs lá. Mas o Rodrigo falou a questão da NBA, eles até cogitaram em pensar a volta dos treinos, mas prontamente foi uma ideia. Eles não bateram martelo nem nada. E essa volta aos treinos, ela seria individualizada, com todos os protocolos a serem seguidos, e provavelmente no mês de julho. Não é nada certo. Eu acho que o que tem acontecido, só para poder exemplificar o que o Carlos Alberto falou e o Dr. Rodrigo falou, nos Estados Unidos, na região de Nova York, a região que foi mais acometida é a região de Queens, que é uma região economicamente desprovida como Bronx. As outras regiões, por exemplo, como Manhattan, que é uma região mais rica, ela não teve esse boom de casos de Covid-19. Então, É, infelizmente. Edamar, só te cortando um pouquinho, mas isso aí tem uma coisa meio complicada. A gente está querendo passar para o mundo da bola, vamos passar já já. Meio complicado. Esse negócio de protocolo também, é muito protocolo, protocolo, é protocolo ali, é protocolo aqui, seguir esse protocolo. A NBA seguir todos os protocolos e treinamento individualizado, não adianta porcaria nenhuma. Não adianta nada, absolutamente nada, porque ele vai ficar a 2 metros de distância do companheiro dele, mas ele vai levar para casa, para dentro de casa, ou ele vai trazer de dentro de casa lá para o treinamento. Esse negócio de protocolo também, pô, a gente ouve falar o tempo todo seguindo o protocolo, já está cheio de protocolo, o protocolo do protocolo. Tem o protocolo do Ministério da Saúde, cada estado tem o seu protocolo, aí sai para cada município tem o seu protocolo. Está cheio de protocolo diferente. Isso aí também é uma baita de uma confusão que cria. E a gente está falando aí, o doutor Rodrigo falou uma coisa que é séria, e você completou: a classe mais desprovida, aquela classe menos favorecida. Mas esse vírus, o coronavírus, o COVID-19, ele chegou no mundo através da classe alta. A classe alta que disseminou isso aí, ó. Foi a classe alta que propagou essa desgraceira para o mundo inteiro. Afonso, na realidade o que acontece é isso que você está falando. Aqui no Brasil, principalmente, ela chegou através das pessoas que fizeram viagens ao exterior, seja trabalho, seja passeio, né? E O mundo inteiro. a grande preocupação era do Covid-19 chegar às classes mais baixas, porque a gente sabe que é difícil você exigir distanciamento social real em um conglomerado urbano, né, onde as pessoas ali, as casas estão coladas uma à outra, o convívio, às vezes no cômodo, dormem quatro, cinco, seis pessoas, se não for mais. E outra coisa também, porque passa muito pela higienização. E tem local que, infelizmente, no Brasil não tem um saneamento básico adequado. No próprio estado do Rio de Janeiro, que é a segunda capital, pelo menos, de importância no país, regiões lá próximas de regiões nobres do Rio de Janeiro não tem saneamento básico e, quando tem, não tá faltando água. A água não está chegando pelo encanamento. Então, é um problema seríssimo. Eu citei essa da NBA,
justamente para dizer que alguns outros lugares do mundo já estão pensando em voltar. Mas ele sabe muito bem que isso é praticamente impossível, não tem como prever. Você no início citou a questão do presidente conversar com o Renato Gaúcho. Eu imagino porque o presidente do Grêmio, o Bressan, que até foi acometido pelo coronavírus, eu até vi uma entrevista dele semana passada e essa semana dizendo que no Rio Grande do Sul poderia voltar sem problema, porque os números são baixos. Mas só que a gente tem que pensar o seguinte, mesmo seguindo os protocolos, o momento não é ideal. E o que adianta voltar no Rio Grande do Sul, sendo que, por exemplo, São Paulo e Rio não vão voltar, pensando-se num campeonato brasileiro. Que campeonato brasileiro é esse? Como é que a gente vai poder fazer um campeonato nacional onde cada local, cada estado tem uma evolução diferente da doença? Eu acho isso muito complicado. Damar. Só o Afonso. Fala. Só peraí, deixa eu só mandar um abraço pro pessoal que tá participando do programa aqui, ó. O Mário Luiz mandou o seguinte comentário lá no Facebook. Ele falou que o Brasil vai pagar um preço altíssimo depois do coronavírus. O Reginaldo, que é o narrador da... o Reginaldo, que é o narrador da Rádio Elo Sabará, e eu estarei junto com ele quando voltar ao futebol, mandou um abraço para todo mundo, falou que é fã do Afonso, do Rodrigo aí, falou que curte vocês dois aí. O Bruno Henrique. Abraço para ele. Da Rádio Sabará. O abraço. Bruno Henrique da Rádio Sabará mandou um abraço para todo mundo e falou assim, pensar em voltar com o futebol agora é irresponsabilidade, um risco mesmo com o portão fechado. Ninguém leva 100% a sério protocolos. Descuido acontece melhor reconstruir depois do que chorar. Os mortos, tudo na vida tem um jeito, só a morte que não. Ele falou assim, que a dupla Grenal não vai voltar na próxima semana aos treinos do jeito que foi noticiado. Realmente, ele tem razão mesmo. Eu tinha noticiado que o time do Rio Grande do Sul voltaria aos treinos e a informação que saiu agora, que o Bruno Henrique acabou de postar aqui, que já foi desmentida. No YouTube, o Carlos Zacker, que está sempre ligado, né, não perde um BH Esporte, mandou um abraço para todo mundo. O Francisco Carvalhais também mandou um abraço. Meu pai. Tá lá ligado. Meu pai. Tá. Abraço pro meu pai. Ô, Marcelo. Marcelo, oi. E o Bruno, ele pode falar muito bem sobre isso, porque ele tem acompanhado muito a questão das equipes que estão tentando voltar os campeonatos regionais. A gente sempre faz uma tabelinha, bate um papo aí, e ele traz a informação, eu devolvo para ele, e ele me pergunta essa questão, justamente o que eu acho da volta, as coisas e tudo mais. Eu acho que a gente tem que pensar em vida, depois a gente pensa na bola. Questão financeira, inclusive, todo mundo vai passar por ela. Inclusive, eu vim aqui agora no site da Globo, o atacante Hulk voltou aos treinos na China, o time dele é o Shanghai City, só que ele afirmou assim que o campeonato lá está sem previsão de volta. E o dado estranho aqui que eu vi, vocês podem até falar, o Rodrigo e Damarco são... E olha que ele está na China. Rodrigo e Damarco são os... o Rodrigo e Damarco são médicos aí, Damarco fisioterapeuta e o Rodrigo é dentista. A China teve 77.642 casos recuperados do corona e teve 4.463 mortes. Quer dizer, o Brasil, em pouco espaço de tempo, já superou a quantidade de mortes da China. Então, eu acho lamentável alguém cogitar, igual o Calil falou na entrevista ontem, isso é uma imbecilidade tentar voltar com o futebol no meio desse cenário horroroso que nós... Ô Marcelo, mas os números da China, a gente não pode levar muito com seriedade, não, infelizmente. Porque, sim, pelos números oficiais, ok, igual aqui tem os números oficiais. Além da questão da subnotificação, a China refez por duas vezes os números que ela apresentou como oficiais na passagem da primeira onda da doença. Se pode ser porque está ocultando os números, igual algumas pessoas têm levantado, não pode ser que depois, em função da subnotificação, esses números vão aumentar depois a vir. É claro que a gente tem que ir com calma. E outra coisa, no próprio Brasil, esses números estão subnotificados, né? Infelizmente. Só pegando uma carona aí.
Diga, Eu vi Carlos. uma. Doutor, só uma opinião. Em relação ao futebol que a gente está falando aí, se nem sequer a gente está vendo um planejamento para a volta do futebol, para treinamento, né? Porque antes tem que ter uma pré-temporada, treinamento, para depois pensar na hipótese, o que seria de forma na cronologia aí, seria o Campeonato Mineiro, e depois a brasileira e intercalar com as competições. Mas Tá. primeiro, inicialmente, Felipe, a gente nem está vendo assim, ó, a gente vai voltar a treinar. Tudo está uma grande assim, não tem nada definido ainda, porque não tem condição de se definir nada, em Ô, virtude do que vocês Carlos. estão falando aí. Olha, Ô, só Carlos. para Eu vi um ilustrar a entendimento. coisa pior aí, Dom Felipe. Pera aí, que vocês podem Isso até tudo falar em foi cima, se o cogitado. Felipe Claro, peraí, só acompanha um o. pouquinho, Marcelo. Ah, então Isso tudo fala. foi cogitado agora porque as férias que os jogadores receberam, que eles foram antecipados, as férias coletivas, elas terminam agora em maio. Por isso que está se levantando essa bola. Então, tem que saber o que vai ser feito, porque os jogadores vão ter que voltar ou vai ter que alguma coisa ser feita. E a Sim. polêmica Olha lá do só, sul do gente. país, o Felipe que acompanha. Isso é até bom, Rodrigo, você mesmo já até posicionou sobre isso no grupo. Teve uma polêmica agora à noite lá no sul. O jogador Neto do Inter foi contra a volta do futebol. Aí o presidente do Inter deu a seguinte declaração após a declaração do Neto lá, que é jogador do Inter. Eu falo assim, que o jogador que não quiser jogar é só pedir demissão. Se for aberta a possibilidade de futebol voltar, ele vai cumprir um contrato que ele assinou. Quer dizer, o presidente do Inter parece que ele está meio fora de órbita da realidade aí. Está meio Na fora da verdade, realidade. Marcelo. também. Estou vendo que o Afonso já retornou aqui. O que eu acho, Marcelo, Retornou. é que cada um pode falar o que quiser, mas os Ah. fatos e a realidade vai obrigar uma tomada de decisão, às vezes, contra a vontade de muita gente. Eu acho que Doutor. em alguns pontos. Só um minutinho, Filipão, só finalizando. Nós acabamos de dizer, e parece que é um consenso, todo mundo concorda, que essa situação desigual do nosso país, nós vamos pagar um preço muito grande. O que está acontecendo no Amazonas, em Pernambuco e no Maranhão? No Pará. Exato. Por que que eu estou dizendo isso? Porque fatalmente, tomara que isso não aconteça. Tem gente parece que vai aparecer aqui na minha live aqui, ninguém assusta, não. É o meu tigre aqui vai aparecer daqui a pouquinho, que está curioso aqui na frente do meu celular. Mas o que Mostra ele aí, acontece? ó. Mostra, isso aqui é meu tigre de olho azul. Aí, ó. Mostra Ó, lá, ó. Mostra o tigre de olho azul que você tem aqui, ó. isso é uma Isso aqui é foto, hein? 6 quilos. Mas então, o que que acontece? O lockdown, que é uma medida que todo mundo achava tão distante, tão radical, essas cidades já estão avaliando a possibilidade disso como algo quase que inevitável. Essa semana, Doutor o Rodrigo. Idamar deve ter acompanhado, os outros amigos também, Carlos parece que quer falar, só para finalizar, no Maranhão, uma É eu juíza, que chamei. isso já vai ser aplicado. Me parece que semana que vem, quem estiver fora de casa no Maranhão vai ser multado e vai ter que provar o porquê que está fora de casa. Se está se dirigindo à drogaria, está se dirigindo ao supermercado. Isto é real. Isto já aconteceu lá. E pelo andar da carruagem, quem imaginava que isso seria algo extremamente radical, completamente impossível? Infelizmente, isso pode chegar até nós. A Doutor. população mais pobre de Belo Horizonte, de Neves, de Santa Luzia, dos aglomerados desta cidade, ainda não foram acometidas de forma mais grave por esta disseminação e essa contaminação. Deus queira Deus que isso não aconteça. Doutor, gente, eu estava vendo uma live do presidente do Goiás. Para quem não sabe, o presidente do Goiás é um cardiologista aposentado, e ele é totalmente contra a volta do futebol.
Ele acha que é aquilo que o Marcelo falou, que o nosso prefeito falou com outras línguas, que é um disparate voltar na situação que está. E olha que ele perdeu 5 patrocinadores que o clube teve. E também, o Fernando Prass, eu estava até conversando com o Marcelo, né, Marcelo? Isso. É, o Fernando Prass deu uma entrevista num canal aberto, fazendo um questionamento. Imagina se volta o futebol Brasil afora e se acontece alguma coisa, se algum jogador é acometido por essa doença. O que que será do futebol? E aí, quem vai pagar essa conta? Eu acho muito É, só complicado. para Só para título de ilustrar esse curiosidade, a modelo. notícia. Pera aí, só dar uma notícia que saiu há pouco tempo, que eu acho que ninguém viu ainda. Futebol alemão, o Colônia, que é o time, né, de média a baixa expressão no futebol alemão, Estava o líder, viu? elenco fez o teste para. Oi? Tava Estava líder? líder. Tava Líder, líder? líder. Então, ele fez o teste no elenco, olha como é que são a situação lá, hein? No elenco todinho do clube, três jogadores lá deram positivo para o Covid. E Pois é, outra coisa, Rogério, então Marcelo. a taxa Só para deles é vocês de 0,6. entenderem. Aqui, imagina que começa, né, o futebol. Igual eu falei, gradativamente tem que planejar os treinos e naturalmente, né, depois, numa hipótese de caminhar bem, o futebol. Você imagina, vai viajar no Campeonato Brasileiro. Uma delegação de um clube, né? Aí tem que chegar no aeroporto, vai viajar 20, 25 pessoas, né, reunidas, no, que seja num ônibus, num avião. É uma coisa muito. Tem que ter um mínimo de estrutura, de segurança para tudo isso. Por isso que é muito precoce, né, a gente, se acontecesse, mas no momento a gente vê, a gente que não é médico, baseado na medicina, Na nos realidade, conhecimentos não tem que ter um mínimo, que a gente tem, é não. Tem que totalmente ter um inviável. máximo, né? Oi? Tem que Eu ter. Chegou uma não. pergunta. Chegou uma pergunta aqui da Eu audiência. sou contra a volta. Pera aí, só fazer uma pergunta aqui. Quem tiver, eu não sei responder essa pergunta. Se alguém souber, o próprio Afonso aí pode responder, o Rodrigo, Damar aí, o Afonso saiu. O que acontecerá com os clubes sem renda nos jogos? Perda de patrocínio? Eu acho que a maioria não vai aguentar. É hora da CBF abrir os cofres para Aí ajudar sim, os clubes. agora eu acho que é o próximo tema, viu, Marcelo? Em É o relação ao salário dos Marcelo Severo que está jogadores, eu acho que perguntando. esse aí agora é o próximo tema aí. O Ô, Renner Marcelo. perguntou isso aí. Gente. Marcelo, mandar um abraço para o Renner. Se eu não me engano, ele é tio do Felipe, né? Isso, isso. Os clubes. Ele que mandou a Os pergunta. menores eu não acho que vão sofrer tanto, porque normalmente termina o campeonato regional, eles encerram as atividades, a não ser os que vão disputar as divisões inferiores no Brasil. Eu acho que já as grandes equipes, essas vão sofrer. O próprio Atlético, o Renner colocou isso aí, dois patrocinadores saíram, na realidade um saiu Foi e o outro assim. reduziu pela metade o investimento. A gente tem outras equipes, no caso do Goiás, o próprio Corinthians está perdendo também. Inclusive o Corinthians fez uma proposta de redução salarial do elenco para 75% do salário deles. Eu acho que A gente sabe que as equipes vão jogar. Idamar. Só um Idamar. minutinho. As equipes, por exemplo, o Flamengo já pegou um empréstimo gigantesco, já teve que demitir 60 funcionários das categorias do Flamengo. Então, isso aí, para as equipes grandes, elas vão sofrer muito. As que têm um salário alto, então, pior ainda. Damar, a minha opinião sobre essa questão de salário, Felipe, só um minutinho, por favor, aí, só um minutinho. Até o doutor Rodrigo, eu vi no grupo, a gente falou, Rogério, não é culpa dos jogadores, não é culpa do clube, não tem condições, se o clube já estavam todos, a maioria, né, em dificuldade para manter salário, muitos pagando o salário em atraso, né, até exemplo do próprio Atlético, que vem com dificuldade. Como que isso aí é uma situação que agora tem que ser a realidade, tem que ir para a realidade. Os clubes não têm condições, eu acredito, nem pagar nem 50% do salário de jogador. Não tem condições, Ah. vocês já falaram, não tem renda de estádio. O patrocínio
né? Alguns já deixaram, não está vendendo camisa. Com essa dificuldade aí, esse contexto econômico, nem sequer camisa, eu acredito que está vendendo pouquíssima. Shopping está fechado, as lojas fechadas. Então, esse negócio de 75%, isso é realidade, isso não é exagero, não. Eu acho que é por aí mesmo. Seu Felipe. Doutor, eu vi o presidente do Rodrigo, esporte. só um minutinho, Felipe, só um minutinho, Rodrigo. Eu acho que, como a live do Afonso está caindo e voltando de vez em quando, eu acho que seria interessante na ausência dele você dirigir, para ficar mais fácil. Pode Vamos ser? esperar o retorno. Caso ele não possa, estou ouvindo, caso ele não retorne, aí nós vamos dividindo essa colocação aqui com todos, Idamar. Ok. Rodrigo, só para me Beleza? terminar. Mas. Só para terminar, Rodrigo. Eu vi uma entrevista do presidente do esporte falando que provavelmente vai seguir o ano com o elenco recheado de categoria de base, porque não vai ter contratação gigantesca nesse clube de médio porte, não. Oi, gente, eu não sei se vocês vão concordar comigo, mas acho que essa frase é do Neném Prancha, pessoal, que o futebol das coisas menos importantes é a mais importante, é isso mesmo, não é? A Isso. frase é dele, não é? Vocês me ajudam. Se Eu acho que a frase é é dele. dele, eu não sei. Mas eu já ouvi, Mas a todo. primeira pessoa que Pois ouvi é. falar foi o Arrigo Sacchi. Pois é. Também. E a frase é internacional, né, Idamar? Mas então, o que que acontece? A gente enxergando empresas que não conseguem manter os seus funcionários, setores da economia que não conseguem funcionar porque não existe receita. Nós que somos comentaristas de futebol, estamos falando de um universo que é sempre, a cada ano, deficitário para a maioria dos clubes que estão presentes nos nossos comentários. Nós estamos falando de um universo empresarial, porque futebol é uma empresa, aonde as receitas são, na maioria das vezes, menores do que os gastos, que incluem principalmente os salários dos jogadores. E eu vou falar mais. Se nós estamos no início de maio, sem nenhuma perspectiva, tendo provavelmente maio e junho no nosso país ainda sofrendo, Deus queira que menos do que eu imagino, mas de forma horrorosa com essa pandemia, eu vou dizer uma coisa para vocês sem exagero, gente. É claro que é o pior que pode acontecer, mas eu não acho impossível que a temporada inteira de 2020 seja perdida. Doutor, Eu não acho isso impossível. Estou sendo deixa eu te bastante falar. sincero. Também, Rodrigo. Deixa eu te Eu fazer uma acho pergunta, que doutor. 2020 vai ser muito difícil a bola voltar a rolar do jeito que a gente imagina, principalmente por questões financeiras, que cada vez ficando pior. Uma ideia disso que você está falando, o América apresentou seu balancete de 2019, ele teve um prejuízo em torno de 17 17 milhões milhões. de reais. O Cruzeiro, até antes da pandemia, estava prevendo um prejuízo financeiro de algo em torno de 150 milhões. Você imagina agora com a pandemia. E olha que nós estamos falando de, com todo respeito, o Cruzeiro vai passar a investir menos esse ano no futebol, questão de salários altos. E mesmo assim, o prejuízo era de 140, 150 milhões. Você imagina agora com tudo que vem acontecendo, que perde o rendimento de torcida, tem que continuar pagando o salário do elenco, dos funcionários, é muito complicado. O próprio Atlético fez um alto investimento no Sampaoli
fez alto investimento em jogadores e trouxe, por fim, Alexandre Matos, que quer queira, quer não queira, recebe muito. E foi só o Alexandre Matos chegar e com uma semana o futebol parou. Então não está fácil, não é só o caso dos três daqui, não. A gente tem praticamente as equipes é o mundo inteiro da Série B em situação muito preocupante para 2020. Doutor, eu falei com o Marcelo, eu estava até conversando com o Marcelo no telefone. Eu não sei se o senhor sabe, a AFA encerrou o Campeonato Argentino. Futebol na Argentina não tem esse ano, não. Tanto esse que Libertadores tem isso. Mas, ô Felipe, a questão que a gente tem que observar é o seguinte. Aí eu vou puxar até um pouquinho para o lado também educacional no país. Os Estados Unidos cancelou o ano letivo deles, assim como a AFA cancelou a temporada de futebol, assim como a Liga Francesa também cancelou a temporada de futebol. A equatoriana mas a também. Gente tem que observar que o calendário deles é diferente do nosso. Nosso é de janeiro a setembro, seja em educacional, seja no futebol esportivo. No calendário deles é 19/20, ou seja, encerra em junho. Então é mais fácil europeu de cancelar, decretar um campeão. Sem ou dúvida. Não, né? Prova disso, por exemplo, a Liga Nacional de Vôlei, ela encerrou o calendário dela 19/20. O próprio SESI de São Paulo, que é uma grande equipe, se eu não estou enganado, o último campeão, dispensou os jogadores. Não tem como pagar os jogadores. Eu vou entrar numa seara aqui um pouco mais polêmica, mesmo porque eu não sei quem tocou nesse assunto especificamente, eu acho que foi até o Afonso, mas eu vou pedir licença aos amigos. Vamos mandar um abraço para o Ronan Oliveira, que está. Mandou um abraço para todo mundo aí que está lá acompanhando o programa. Esse é meu amigo, meu irmão, Ronan, gente da melhor qualidade. Mas eu vou dizer e vou pedir licença aos amigos por entrar numa seara que, ultimamente, nos últimos anos, no nosso país sempre causa discussões. Mas essa questão do que o Afonso acaba de colocar sobre a primeira opinião do presidente da República sobre a questão do futebol, me causa muita preocupação. Porque eu espero que este tipo de fala ele não se repita. Porque pode abrir um precedente terrível para nós. Se caso alguns presidentes de clube, presidentes de federações, se acontecer a pressão para que o esporte retorne em um momento onde a realidade não permite. Vocês estão entendendo o que eu estou dizendo? E se existir também no esporte duas opiniões antagônicas, aí nós estamos perdidos. Então, isso está acontecendo. Exatamente. Então eu espero que esse assunto tenha sido uma frase, essa frase não tenha desdobramentos, o Afonso parece que já chegou aqui até a gente. Essa frase, eu estou dizendo, Afonso, está me escutando bem? Nós estávamos comentando aqui, falamos sobre vários assuntos, e agora eu abordei de novo aquilo que você levantou sobre a conversa do presidente da República com, supostamente, lá com o Renato Gaúcho. Eu estava dizendo que eu espero que isto não cause desdobramentos para que mais pessoas ligadas ao futebol comecem a participar disso e que ele não sofra, receba também pressões, ceda a essas pressões e comece, por sua vez, a colocar também as suas opiniões para o retorno do campeonato, quando a situação não permitir esse retorno. Porque até então o esporte estava alijado do processo. Não sei se vocês concordam comigo. Nós já temos problemas de opiniões antagônicas que estão só causando prejuízo
à população do Brasil que está sofrendo com essa pandemia. Então, eu espero que esta opinião do presidente sobre futebol tenha sido uma só, que esse, o futebol tenha sua importância, mas que ele venha a ser discutido no momento certo, na hora certa, com o planejamento certo, como disse aí, com a questão dos treinamentos, com uma mini pré-temporada, no mínimo que vai precisar ser feita novamente, né? Que a gente não Ô, Rodrigo, só tenha para. essa discussão, porque se acontecer do presidente da República entrar nessa seara para usar essa questão do futebol a seu favor, tomara que não o faça, para pressionar o retorno do esporte por causa da força econômica que o esporte tem, que o futebol tem, nós vamos estar perdidos. Rodrigo, só para ilustrar o que você acabou de falar, aí o Sindicato dos Atletas da Federação Nacional dos Profissionais do Futebol soltou a nota que eles defendem que após a volta, né, do futebol, após a pandemia, que os estaduais têm que ser todos terminados, porque, de acordo com eles, a receio que alguns clubes não recebam a última cota da televisão, que pelo que parece, alguns estados, as cotas não foram pagas no total ainda. Então ele defende que Marcelo. seria um manifesto para os clubes pequenos, né? Que os grandes têm como tirar dinheiro da onde pode, os pequenos não. Você citou um negócio de treinamento, de acordo com a orientação do Departamento Médico da CBF, eu só escutei o diretor da CBF falando que assim que voltar o futebol, né? No caso, vai ter que voltar a nível nacional quando voltar. Eles vão dar o prazo de 20 dias de pré-temporada para os atletas se recondicionarem fisicamente. O futebol E do para Norte, quê? Marcelo? É que você está colocando isso, mas a gente tem que pensar que anteriormente a gente até teve uma conversa que calendário para isso tinha. Mas a questão dos desdobramentos, a gente não tinha imaginado que poderia ir tão longe. O pior disso que eu acho é que tem equipes que já receberam a cota de um campeonato que elas ainda não jogaram. É o Então, Campeonato Mineiro, por vai exemplo, acontecer. isso em Minas Gerais já aconteceu. A Globo já pagou o Campeonato Mineiro. Não, mesmo o campeonato nacional. Algumas equipes já receberam a cota de 2020. Esse Agora, Campeonato como vai pagar? Nacional, Não na sei. E o verdade. grande problema também atrelado aí é que com a ausência de público no campo, a renda das equipes cai mais ainda. Por exemplo, o próprio programa de sócio-torcedor, a gente sabe muito bem que ele não está só ligado ao torcedor conseguir benefícios de camisa ou bonificações nesse sentido. Está muito atrelado à presença do torcedor no estádio. Seja com facilidades de compra, seja em locais mais otimizados ou melhores de visão. Com a arquibancada fechada, é menos uma renda que o clube vai passar a ter, né? Com E muitos deles certeza. são Ainda ainda mais Felipe, e muitos sócios-torcedores, a gente tem observado até o tempo de futebol pagar. carioca. O Vasco, por exemplo, estava com quase que mais de 150 mil sócios-torcedores. Vem perdendo gradativamente, em virtude dessa situação aí. Né? Isso aqui é a boa notícia no meio de tudo isso aí, gente, é para o atleticano, né? Essa é mudar um pouco totalmente a conversa aí. A grande notícia foi o início das obras no estádio Atlético, né? Que vocês estão dizendo aí da questão de sócio-torcedor, né? Que no futuro, sim, né? Passando isso aí, Deus ajudando que controle isso aí, é pensar lá na frente. No momento, você imagina com essa crise econômica, desemprego, Ô, Carlos, essa situação aí do pessoal que trabalha, né? você Oi. está falando a questão do. Só um minutinho, você citou o Vasco, só para depois você poder continuar a falar aí do Atlético, se for o caso. O Vasco está com um sério problema, porque ele vai inteirar agora, se nada for feito, o terceiro É três mês meses de sem pagar, sem atraso de salário, salário atrasado. e direito de imagem, etc. Com isso, de acordo com a lei que tem aí para os atletas de futebol, o jogador passa a ter condição
de rescindir o contrato com o clube por outro clube, sem que o clube onde ele estava tivesse qualquer direito nisso. Agora, o que será que a justiça vai decidir? Porque o Vasco, infelizmente, é uma equipe que vinha, assim como várias outras do futebol brasileiro, atrasando seus vencimentos com os jogadores, ficando 2 meses pagando para não perder acontecer isso. E agora, justamente nesse momento, parece que vai acontecer. Provavelmente vai usar o coronavírus como desculpa para isso. Mas era uma coisa sempre acontecendo. O que será que a justiça vai decidir? Idamar, esse negócio vai servir de amuleto, viu? Pode ter certeza que vai servir de amuleto para o clube não pagar os encargos. Hoje eu estava lendo sobre isso mesmo. O medo do mundo é isso. Mas tudo tem que ser negociado. Não é não posso pagar e ponto final, não vou pagar e ponto final. Tem que negociar, porque existem contratos, existem leis que vão pesar para um lado. Eles vão ter que abrir... Doutor Rodrigo. Pois não, Carlos. É só falar aqui, hoje é na hora dessa, bom senso. É uma pergunta. Tudo bem, o Vasco já estava no sufoco. O negócio está falando, já acredita aí que 3 meses sem pagar, o que, né, dá a condição do atleta ganhar quase que o passe. Desculpa aí que minha câmera caiu aqui. Nessa hora, nessa situação que todos estão vendo aí, né, tem que ter bom senso. O bom senso, gente, tem que falar acima da lei na hora dessa. Não é possível que isso aí não tem condição também de levar na hora ao pé da letra. Né, nessa forma aí que é uma situação totalmente nova, né, que já estava difícil para todo mundo. Né, os clubes, para a população brasileira. Agora, com esse cenário que está aí, tem que ter um bom senso, tem que ter entendimento, como vocês estão falando aí, diálogo, né? Não dá para pagar um salário de 300, 400 mil reais para um jogador, sendo que o clube tá nessa incerteza toda aí, perdendo patrocínio, como vocês acabaram de falar aí, né? A interrogação, quando volta, se volta, quem sabe, nem volta futebol esse ano, não tem nada certo ainda, ninguém tem nenhuma certeza disso. Oi, Damar, só para poder... O Bruno mandou uma pergunta aqui, o Rodrigo aproveita e até responde. Né? O Bruno Henrique, lá da Rádio Sabará, está perguntando, com relação a Libertadores e a Sul-Americana, o que será feito? Suspense. Vai ser cancelada, viu? Eu acho, sinceramente, em vista do que nós estamos vendo, se a realidade nos países sul-americanos é diferente da nossa, a nossa perspectiva é uma perspectiva muito mais negativa do que a dos nossos vizinhos. Isso é um fato. A Libertadores não continua sem os clubes brasileiros. É um fato. Doutor Rodrigo, inclusive, se a gente pensar, os clubes brasileiros que vão disputar e já estavam disputando a Libertadores da América, né, que seria aquela fase inicial da Libertadores e depois as fases de grupos, já está na fase de grupos. Com certeza. Obviamente tem os dois do Rio Grande do Sul, que a situação lá está um pouco melhor. Mas o resto é Rio e São Paulo. Com certeza. E só em relação ao que o Idamar colocou, estou vendo que o Afonso já está conosco novamente. Tudo certinho com o áudio aí, Afonso? Vamos ver, né, doutor? Bom. Estamos te ouvindo bem agora. Aí, só para complementar, Idamar, e principalmente em relação ao que o Carlos colocou, eu acho que o jogador, Carlos, ele terá o amparo legal para tomar as decisões sobre essa questão específica que nós colocamos agora do Vasco. Mas eu concordo com você que isto será individual do atleta, do empresário do atleta, das reuniões, do bom senso que deve acontecer entre o atleta, quem tem os direitos federativos, o clube, para que isto seja individual. Mas a gente espera que, como você disse, que o bom senso prevaleça. Porque se o bom senso não prevalecer em um momento que o mundo atravessa uma pandemia com tantas mortes, se não acontecer o bom senso diante de uma situação dessas, meu amigo, esse bom senso acontecerá quando?
Verdade, concordo plenamente. Porque, né, não tem jeito, a conta não vai fechar, né? Se Não já não tem jeito. tava, se já tava difícil fechar, com tudo isso, essa pandemia que está aí, igual a Afonso disse, esse pandemônio, né, que está assolando tudo, e o clube, né, que tem altos salários, o clube não resiste, gente. Como que você vai pagar uma folha de 4, 5 milhões? Estou jogando por baixo. 3, 4 O milhões? Afonso, 5 vamos passar a bola aqui para o Afonso. Vou até pedir para você comente isso, Afonso, porque nós, dentro da nossa conversa, nós estamos chegando e afunilando num ponto que não tem jeito de fugir dele. Os clubes vão precisar de receita, vai haver uma pressão para o retorno do futebol, os salários dos jogadores precisam ser quitados, a economia que faz parte do futebol, porque quem manda no nosso futebol, eu gosto sempre de dizer isso, quem manda no Globo. futebol hoje, no brasileiro, principalmente no nosso campeonato, é o grupo de empresas que abastece a Globo de receitas. Eu não sei se todos concordam comigo. Então são as operadoras de telefone celular, as fabricantes de cerveja, as montadoras de automóvel e o sistema financeiro, são os bancos. São os patrocinadores que a Rede Globo tem hoje e que abastecem, fazem com que o Campeonato Brasileiro exista. Então vai haver a pressão de todos os setores para o clube desejando que o futebol volte para que ele possa ter receita para arcar com seus compromissos. Quem manda no futebol, louco para o futebol voltar para que o seu investimento em patrocínio, o seu investimento em merchandising, o seu investimento para ter o retorno do seu cliente também esteja presente, porque senão o dinheiro vai para o ralo. E em volta disso tudo, na bandeja, na frigideira, a situação da saúde do país, que vai possibilitar ou não o retorno do futebol. Passar a palavra para você, Afonso. Ô, doutor Rodrigo, você no final aí, na hora que você colocou tudo na frigideira, você matou tudo, não precisa nem eu falar nada. Não adianta o clube estar pressionado, a Globo pressionar ninguém, não adianta ninguém pressionar ninguém, não adianta precisa de receita. O clube precisa de receita, claro, o jogador precisa de receber, claro, mas o empresário que tem uma loja no shopping, por exemplo, precisa de abrir o shopping para ele pagar aluguel. Para ele pagar aluguel e funcionar. Aí ele vai pagar os funcionários dele. Vai pagar o funcionário para que a loja dele possa funcionar. Assim é, a engrenagem funciona. Então a gente está vendo só o futebol. Aquela bolha que você falou lá atrás, lá no início da nossa conversa, do nosso papo, a gente trouxe essa bolha para o nosso mundo, que é o fantástico mundo da bola. A gente está tentando resolver o problema da bola, esquecendo dos outros todos, esquecendo de todos os outros. Então, não adianta o empresário falar: eu quero que a bola volte a rolar, o investidor, a Globo, o patrocinador, o clube, o jogador, o diretor, porque só vai voltar a rolar, doutor Rodrigo, e quem está nos acompanhando. Gente, tem um barulhão aí que, pelo amor de Deus, alguém está com um barulhão. Nossa Senhora, só vai voltar. Só eu que estou ouvindo isso? Só eu que estou ouvindo esse barulhão? Não, Não é tá dando possível. para ouvir aqui também. Eu não sei o que é isso, não. Então, essa bola só vai voltar a rolar, a gente só vai voltar à normalidade se Deus quiser. Quando Ele, Deus quiser, em primeiro lugar, quando Deus quiser e acenar para as autoridades sanitárias, ao pessoal da saúde, para nos dar a liberdade e autorização de voltar. Porque não adianta pensar, seguir protocolo. Que protocolo? Protocolo não vai evitar contaminação de ninguém. Protocolo nenhum vai evitar. Protocolo pode minimizar, pode dificultar a ação do vírus. É isso que nós queremos. Mas nós temos que fazer a nossa parte. Não adianta pensar no jogador, igual o Felipe falou, antes de eu sair aqui, o celular tocou e me desarmou. O Felipe falou que lá em Goiás, foi em Goiás,
né, que, ou não sei se foi na Alemanha, não me lembro mais, que deu teste positivo de coronavírus em um jogador de futebol. E aí, o que que Na seria do mundo Alemanha. da bola? Mas na Alemanha, mas Na não tem que estar Alemanha. preocupado, não é só com joga, não é com jogador de futebol, não. Jogador de futebol é o mínimo, é o menor número. Esse vai estar cercado de todas as condições. A nossa preocupação é quem está em volta. É o torcedor, é quem está trabalhando. É esse que a gente tem que preocupar. Se pegar coronavírus no jogador de futebol, com todo respeito ao pessoal, à família do jogador de futebol, ao jogador de futebol, mas não é só ele. Esse protocolo não pode atingir só o jogador de futebol. Ele tem que atingir a todo mundo. E para esse protocolo atingir a todo mundo, tem que ter uma liberação aqui para nós do Ministério da Saúde, das secretarias de saúde dos estados e dos municípios. Afonso, e o que tem que se levar em conta não é só o jogador de futebol, igual você está falando, o desportista como todo, o torcedor como todo, e principalmente o torcedor e o desportista que necessitam de atendimento do Serviço Único de Saúde, que é o local que vai ficar mais sobrecarregado de agora em diante. Então, esse número aumentando, a coisa vai ficando cada vez pior. E um outro detalhe, Afonso, que a gente tem que pensar é o seguinte: ok, vamos imaginar que o melhor dos cenários, o futebol volte, a bola role, dê tudo certinho lá dentro do estádio, com a imprensa, com as pessoas que estejam trabalhando no evento, com as comissões técnicas e com os jogadores, não tenha problema nenhum. Mas e com relação ao torcedor? Será que não vai aglomerar torcedor na porta de estádio, já que o estádio está fechado, vai torcer para o time, gritar e tudo mais, igual já aconteceu algumas vezes, mas não em uma situação como essa? E outra, será que os torcedores, vamos imaginar que eles não vão para a porta do estádio, mas será que eles não vão se juntar em bares ou em casas ou em locais, às vezes, entre aspas, clandestino, para poder torcer para equipes dele e causar aglomerações? Tem que se Oi, pensar Damar, também o Afonso, extra. eu concordo plenamente, mas não é de exagerar, mas vou conjecturar aqui. Vamos imaginar que existe essa pressão e que o futebol volte com portões fechados. Primeiro, nós imaginemos então que todas as equipes terão seus atletas, comissões, todos precisarão fazer o teste, certo? Todos serão testados. Doutor Rodrigo, só para poder só acrescentar um pouco o que você está falando, provavelmente são testes rápidos que vão dar resposta em torno de 15, 20 minutos. Só que a gente Exato. sabe que não tem uma padronização dos testes rápidos. E outra coisa, o índice de confiabilidade deles é muito baixo. Exato. É isso que eu ia dizer. Então, nós vamos imaginar o teste sendo feito. Ponto. Afonso, para que o futebol funcione, nós vamos ter que ter, dentro do estádio, um grupo de profissionais trabalhando e que terão que ter certo contato com os atletas. Ou então não teremos. Afonso, outro dia, numa conversa conosco em chamada de vídeo, nos contou uma história fantástica de uma jornada, né, Afonso? Numa cobertura de um jogo do Atlético lá na Flórida, não foi? E eu tive a oportunidade de escutar essa história sensacional. Mas então, vou lembrar um pouquinho daquela história. Que tipo de profissional poderá estar no campo? Quem vai poder estar no campo? Que tipo de profissional vai poder estar dentro do estádio de futebol? O vestiário vai ter os jogadores que foram testados. Existirão entrevistas ou não? É algo que demanda tanto planejamento, tanto cuidado, que são detalhes que, se nós formos levar em conta realmente, é tanta coisa que foge do padrão, é tanto detalhe, que a chance de tudo isso dar errado é muito grande. Doutor Rodrigo, eu acho, inclusive, que o Marcelo deu uma escapulida aí. Acho que isso tudo aí
se resume naquilo que a gente vem Melhor falando já há para muito tempo. escutar, né? Vem falando há muito tempo, ou seja, é esperar. É esperar, não adianta Não, não tem jeito. precipitar. Não adianta precipitar, é esperar. Ninguém vai voltar com a bola rolando, ou com a bola subindo, ou com natação, ou com sinuca, o que for. O esporte, como todo segmento, está parado. Está parado. E só vai evoluir, só vai voltar à normalidade quando puder, gente. É isso que a gente tem que entender. Os setoristas de clube, nos noticiários dos clubes, eles ficam, sem saber mais o que falar. Então eles trazem isso, esse assunto, a todo momento, a toda hora. Tem uma reunião com a federação tal, tem uma reunião com a CBF, tem uma reunião com a FIFA, o clube falou que o preparador físico já arrumou tudo para voltar. Vamos seguir o protocolo, mas fica nessa lenga-lenga, fica nessa conversa fiada, que não vai render. Não vai render. Aí chega o prefeito de Belo Horizonte, o Alexandre Calil, e fala: aqui mando eu, e aqui não volta. Afonso. Pronto, acabou tudo. Acabaram os protocolos todos, acabou tudo. Só se a justiça me mandar. Aí é diferente. Se a justiça mandar voltar, vai mandar voltar. O Bruno até fez uma colocação lá da. O Bruno da Rádio Sabará fez uma colocação pertinente aqui agora. Imagina uma final sem torcida. Aí o time, vamos supor, Atlético, Cruzeiro, seja lá até América não, que não tem torcida. Vamos supor que o Atlético ou Cruzeiro seja campeão. Aí O o América é o torcedor vai líder, né? quebrar o isolamento. Depois eu discuto sobre isso aí. A questão é essa que ele colocou aqui agora aqui. Vamos supor, o torcedor vai quebrar o isolamento para ir para a rua festejar o título, fora do estádio. Então é um perigo também, até em relação a isso. Eu vou voltar, eu vou até voltar nesse ponto aqui, gente, porque fica parecendo que eu quero misturar a política com a bola, né? Mas acaba que numa situação que nós estamos hoje é difícil você conseguir separar. Eu Doutor espero. Rodrigo, infelizmente, de 2014 para cá, tudo no Brasil se mistura com a política. Não é só a É bola. verdade. Então, É você pode verdade. continuar. Então, eu espero que, vou dizer de novo, que isso não venha a acontecer. Que nós estamos sofrendo demais com essa falta de coesão num momento tão delicado, tão sério, tão triste da história da humanidade. Se o esporte entrar nesse jogo, a coisa vai ficar muito difícil. Por que que eu falo isso, Afonso? Sem escolher lado, sem fazer críticas de forma indelicada ou indevida. Nós estamos hoje, o Brasil tem quase 6 mil mortos pela Covid. Tem Hoje, mais. exato, passou, provavelmente hoje passou. Então, nós moramos, pelo menos nós todos que estamos nessa live, nós residimos em Belo Horizonte, onde o prefeito de Belo Horizonte tem uma posição muito firme de isolamento social. Enquanto é quase que eu, é a minha opinião, é a do Idamar, eu não sei se é também a dos outros amigos, mas Belo Horizonte está nesta condição que está, não mostrando esse quadro tão negativo, porque começou cedo o seu isolamento. Aqui, ainda quase 2 dias depois, dia 17 de março, se não me engano, é isso, Idamar? Isso, dia 17 de março começou o decreto de isolamento social, né? Aqui em Perfeito. Belo Horizonte. Exato. Mas eu acho que Então. acho, doutor, que Santa Catarina começou primeiro aqui. Não, foi É Belo Horizonte, hoje, Afonso. Foi Belo acho que Horizonte. foi aqui. Então vamos Acho lá. que foi Florianópolis. Bom, vamos ter Não, certeza. foi Não, a primeira mas capital do isso, país mas foi BH. vamos pensar que hoje nós temos uma discussão, vejam bem, o que eu estou dizendo que é sério. Então nós temos uma opinião. Quando confrontado o número de mortes tão alto, o presidente já publicamente
disse que esse número está alto por culpa dos governadores e prefeitos. Há um antagonismo que não existe em nenhum país do planeta Terra. Não, a nossa situação não existe no planeta inteiro. Então, se nós imaginarmos que isso também vai ser levado... Pois não, Afonso? Nos Estados Unidos, também está pegando o lado político, hein? A discussão nos Estados Unidos... Eu ia falar exatamente isso. A discussão nos Estados Unidos, ela parece que é a mesma, mas ela não é a mesma. Ela parece... Doutor Rodrigo, lá vou deixar o Itamar falar. Não. Só para completar, lá, Donald Trump, que tinha uma postura que eu prefiro dizer que a do Bolsonaro era mais parecida com a dele, no início, a postura dele inicial, hoje Donald Trump tem uma postura totalmente diferente. Ele é a favor, sim, do isolamento social, ele está vendo que é preciso ser feito, tanto que uma medicação foi testada na França, se eu não me engano, um antiviral, e ele teve uma resposta muito boa em alguns pacientes que graves ou moderados tiveram redução dos seus quadros na internação em torno de 30% de melhora em cada nesses pacientes internados. O presidente Donald Trump agora está pedindo para que continuem sendo feitas as medidas restritivas, como por exemplo de isolamento, mas já está querendo que o próprio os médicos americanos passem a testar nos pacientes internados esse tipo de medicação também. Então, Estados Unidos, eles autorizaram hoje o uso emergencial do remédio, chama Remdesivir, em pacientes de Covid-19. Até estava vendo na CNN com relação a isso, é um remédio que já foi amplamente testada na galera que tem lá, já foi, acho que foi 100 pessoas que foram testadas lá e teve um alto índice de melhora nos pacientes lá. Então já foi até liberada a comercialização do remédio. Marcelo, isso que você está falando é o que eu acabei de falar, mas na realidade ele primeiro teve um sucesso na França, os Estados Unidos começou a testar isso com os pacientes graves e moderados e teve uma resposta boa de 30%. Então, o presidente Donald Trump está esperando essa aprovação. Fala, Afonso. Idamar, esse remédio que foi testado na França, só um minutinho, Marcelo, e que você falou aí, e é verdade, o caminho é o mesmo da cloroquina. Cloroquina, não é isso? Cloroquina. É o mesmo. Cloroquina, desculpem. É o mesmo. Começou a ser testado. Deu tudo certo, maravilha. É o mesmo, ninguém pode falar. Não dá. O mundo científico, Afonso, também está muito pressionado. Só um minuto, Felipe. Está muito pressionado. Não adianta falar que 30% está bom e tal. E o Donald Trump também, ele tem que fazer o que ele fez hoje. Porque lá a coisa está muito feia. A coisa, tá Nova York, principalmente, está muito feia. Ele tem que fazer o que ele está fazendo. Ele tem que voltar, ele não pode seguir no errado. Só mandar um abraço. Nós não podemos comparar Estados Unidos. Pera aí, Marcelo. Nós não podemos comparar Estados Unidos com o Brasil. Pelo amor de Deus. De jeito nenhum. Afonso, a minha irmã hoje reside nos Estados Unidos, como todos sabem. E ela estava falando outro dia com a minha mãe aqui por vídeo. Aliás, mandar um abraço para ela, que eu estou mandando para ela essa nossa conversa. Ela falou que a politicagem nos Estados Unidos está pegando mesmo. Que todo dia o Trump está na televisão. Que é o que você falou, os Estados Unidos está muito pior que nós. Então, é o que você falou, não tem comparação com a gente, não. O Afonso, eu acho que esse assunto foi tão discutido, né? Talvez eu tenha aqui no Idamar um amigo aqui que, por causa da nossa formação, possa também falar sobre isso com um pouquinho mais de conhecimento do que os amigos, mas é tão importante, porque pode ter gente nos assistindo que é muito pouco tempo que não tem essa informação correta. A hidroxicloroquina, ela tem efeitos colaterais
seríssimos. Ela tem efeitos colaterais horrorosos. E o Felipe falou, eu vou citar aqui, eu vou tentar ser breve. O meu ex-padrasto, eu perdi meu pai muito cedo, e a minha mãe teve um relacionamento de 3 anos e meio com uma pessoa quando eu tinha 13 anos de idade. Ele faleceu há 3 dias de Covid-19 em Poços de Caldas. O filho dele ainda é muito meu amigo. Nós mantemos relação, o Alexandre. O Alexandre tem uma doença autoimune muito rara. E ele precisou tomar entre 2015 e 2017 a hidroxicloroquina todo dia. Quais são os principais efeitos colaterais da hidroxicloroquina? Ela provoca arritmia cardíaca e mudança no padrão de batimento cardíaco em qualquer ser humano, independente se tinha problema cardíaco ou não. Ela provoca um envelhecimento precoce e uma modificação da posição da retina, que é o órgão responsável pela visão no olho humano. Isso, então vamos pensar que nós temos um grupo de pacientes morrendo com o Covid-19. Se você aplicar a hidroxicloroquina nesses pacientes, e qualquer paciente desse ter um problema cardíaco, nem que seja leve, ele tem chance de falecer pelo uso do medicamento e não pelo Covid. Então, por isso que eu digo para vocês, sem de novo, por favor, sem nenhuma crítica, digamos, indelicada ou exacerbada, nós vivemos em uma realidade única no planeta Terra. A hidroxicloroquina foi comentada como se fosse uma cura descoberta no nosso país. Todos nós sabemos. Veja como ninguém mais toca no assunto de hidroxicloroquina no nosso país. Nem mesmo o próprio presidente da República. Por quê? Porque nós já atingimos o número que atingimos. Então, contra fatos, não existem argumentos. Os fatos que virão, e queira Deus que a gente esteja errado, mas nós somos, infelizmente, pessimistas para os próximos dias, nós vamos piorar a situação no nosso país. Então, mediante isso, é o que eu disse para vocês. Eu espero, Afonso, que não exista essa pressão, porque existe pressão na abertura do comércio. E existe discurso desta abertura. Existe minimização do problema da pandemia. Existe minimização das consequências da pandemia. Mas isso ainda não chegou no mundo do esporte. Ninguém tocou nesse assunto, por questões óbvias. Aí quando eu estou entrando nessa live hoje e ouvi pela sua colocação a questão de que o presidente Bolsonaro deu uma entrevista de que estava conversando com o Renato Gaúcho. O porquê da minha preocupação? Porque até então o esporte não estava no meio desse bolo. Dessa frigideira com ingredientes mal calculados, com dosagens completamente erradas, onde o resultado é só negativo, o esporte e o futebol propriamente dito ainda não estavam dentro da frigideira. E eu fico preocupado, porque eu espero não assistir isso daqui a pouco. Se nós aumentarmos o número de contágios, né, Idamar e amigos, o que é basicamente inevitável nos próximos dias, e nós não vamos diminuir a curva de pessoas em óbito, infelizmente o número vai aumentar. Mas não é possível, eu não vou acreditar que esse assunto do esporte venha cair dentro dessa frigideira bagunçada que eu citei há pouco. Eu torço, sinceramente, eu não vou acreditar que isso vai acontecer. Tomara que não aconteça. Doutor Rodrigo, rapidinho, para a gente até dar uma variada nesse assunto aí, sair
Covid-19 e passar realmente para o mundo da bola com relação à política de Atlético Cruzeiro, que é muito importante, isso está em efervescência, Sim. não deveria, a do Atlético, acho que está muito cedo, não deveria, mas ela está em efervescência, a do Cruzeiro. Ô, gente, esse barulho aí é que é bravo, hein? Alguém está arrastando chinelo aí? Então é o seguinte, não dá, isso arrebenta o ouvido da gente. Olha, essa cloroquina, doutor, eu converso muito com o médico, você sabe disso, e o telefone que derrubou a minha live aqui foi dele, foi de um médico, que a gente sempre bate um papo à noite. Ele me disse o seguinte: ô Afonso, a cloroquina realmente ela tem feito, tem tido respostas muito boas dentro dos hospitais para quem já está internado, para quem tem o problema e tomando remédio controlado. Eu já receitei para mais de 5 mil pacientes, para grávidas. As grávidas tomam cloroquina. Tomam. Já receitei sem nenhum problema, sem nenhum tipo de problema. Nada, nunca tive nenhum tipo de problema com nenhuma grávida. Só que, você citou aí o uso contínuo. O uso contínuo pode trazer problema assim. Eu não sou médico, não. E nem da saúde, como você e o Idamar. Mas o caso da cloroquina, que é o que nós estamos falando aqui no coronavírus, é um uso temporário ali. Tomou uma dose de não sei quanto, um dia ou 2 dias ou uma semana, e acabou. E Mas eu vou acabou, não vai ser esperar uso você. contínuo. Não. Eu vou só. Ok. Mas eu Ok. vou Não é só. Eu vou lúpus, só doutor. fazer. Não, Não. eu vou te ouvir, vou te ouvir. Não é lúpus, não é malária. Malária não, nem tanto, mas o lúpus, do uso contínuo da cloroquina. Então, esse médico falando comigo, que ele tem mais de 5 mil receitas com mulheres grávidas e que não teve retorno de nenhuma com problema colateral. Pode falar, doutor. Porque a dosagem é quase 20 vezes menor. Por isso que não existe problema. Porque o uso da hidroxicloroquina no período gestacional é para questões específicas. A concentração para que ela consiga agir nos testes que foram feitos em um paciente com sistema, com todo o pulmão inflamado, para que possa melhorar aquele quadro gravíssimo, Afonso, a dosagem é 20 vezes maior. Isso é um ponto fundamental. Doutor É Rodrigo, fundamental. Então, nossa, olha, o assim, microfone foi liberado. só para Não entendi. exemplificar isso que você está falando, às vezes, quando fala assim, inflamações pulmonares do pulmão ou for das vias respiratórias, a turma que está acompanhando a gente aí, o processo inflamatório é tão intenso e tão limitante para o paciente, que é um período que eles chamam de tempestade inflamatória. Então, assim, é muito complicado. Não é uma, usando aí o diminutivo tão conhecido, né? Não é uma inflamaçãozinha, é uma inflamação considerável. É por isso. Se, e nós temos que entender, se existisse uma droga que realmente pudesse fazer efeito em larga escala e tivesse os seus resultados concentrados em um grupo que necessita de melhora, nós teríamos diminuído drasticamente o número de mortes no planeta inteiro até agora. Ela conseguiu efeito em um grupo de pessoas específico que é muito, mas muito, mas muito pequeno em relação ao grupo inteiro de pessoas doentes, internadas e que precisam do remédio. Então, imagine os senhores. Olha só, nós estamos numa live de bola, mas lá vem, né, Idamar? A gente tem mania de usar esses termos que eu vou usar agora,
não vou fazer, eu sou Afonso para começar. Eu sei quando ele gosta. Quando eu começo a usar algumas coisas, eu venho na minha canela. Mas então vamos lá. Sem usar de linguagem rabuscada, imaginem os senhores com os Estados Unidos com um número de mortes acima de 50 mil pessoas. Se existisse uma droga realmente que pudesse amenizar ou impedir o óbito de pelo menos 35 a 40% do número de pessoas doentes, isso no ramo, no âmbito da saúde, é uma cura quase. Impedir a Doutor, morte de 35, 40 pessoas, 40% do número de pessoas. só um minutinho, doutor, você vai continuar. Mas a gente tem que ser justo também, porque eu não vi ninguém. Eu não, vamos deixar de lado, a parte política da coisa. Vamos tentar deixar. É difícil, mas vamos tentar deixar. Vamos deixar de lado. Vamos deixar de lado o presidente que vai lá e fala que é atleta e que é uma gripezinha. Então vamos deixar isso de lado. Mas é bem verdade que, por parte do Ministério da Saúde, com o Mandetta ou com o Taichi, agora o Nelson, nenhum dos dois, em momento nenhum, e eu não vi nenhum médico de Secretaria de Estado nenhum do Brasil, e muito menos de Secretaria de Município nenhum, de Estado nenhum do Brasil, dizendo que a cloroquina era um remédio que solucionava o problema. Em momento nenhum. Graças a Eu não Deus. ouvi. Graças Eu a não Deus. ouvi. Eu não ouvi. Então é por isso, a busca, o cientista, doutor, você sabe mais, melhor que eu disso, os cientistas estão queimando etapas. Eles estão Sim. queimando etapas. O que eles fazem normalmente, os estudos deles normais, para achar um determinado item que eles querem para combater uma determinada doença, um vírus, eles estão pulando etapas para chegar na vacina. Para chegar na vacina e nesse remédio que nós queremos, mas principalmente na vacina, doutor. É O por isso, Afonso. Afonso, que eu digo, é por isso que eu digo, rapidinho, dá mais, segundos, é por isso que eu digo que uma fala mal colocada, que quando às vezes pessoas têm personalidades muito fortes e querem que os outros acreditem naquilo que ele está dizendo. Então é por isso que é muito, eu tenho receio demais, volto a dizer. Nós não estamos falando de um assunto sem conexão com o outro. Eu torço, vou dizer que a minha opinião, a minha pessoal, eu espero sinceramente que o presidente da República se mantenha distante do assunto futebol. É a única coisa que eu espero. Porque eu posso dizer tranquilamente, pô, peço desculpas aos amigos, que desde quando essa pandemia começou, ele mais prejudica do que ajuda em 95% de suas falas. E eu espero que o futebol não vire pauta de discussão ou de colocação do presidente da República. É isso que eu quero dizer, Afonso. Ok, gente, vamos dar uma puladinha. Agora vamos esquecer um pouco o coronavírus. É difícil esquecer, hein? Simbora. Mas vamos esquecer um pouquinho. Eu puxo vocês agora para Atlético Cruzeiro. O América fez 108 anos ontem. Parabéns ao América, à diretoria do América. O América, quando eu ouvi falar, tá todo mundo assustado com a dívida do América. Eu estou puxando, começando com o América. Todo mundo está assustado com o que o América está devendo, doutor Rodrigo, pessoal. Aí eu fui ouvir o que que o América está devendo, o setorista falar. Para o América pode ser 17 milhões de reais. Quando a gente vê o Cruzeiro falar em 1 bilhão, o América está devendo 17 milhões de reais e o presidente Marcos Salum está louco. Está louquinho Na para realidade, saldar essa dívida. eu acho que foi a 17 milhões, Afonso. Foi só no ano passado, não? Foi só no Não, ano não, passado, não, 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 não. 2019. O América, ontem, na reunião, porque o Marcelo, ele interrompe, mas ele não entra, ele para. É o seguinte, na reunião do Conselho Deliberativo do América, ontem,
apresentou o balanço do América até esse mês de abril, que terminou. 17 milhões. Em 2019, eram 3 milhões. Pulou para 17, um aumento de 14 milhões de reais. Eu puxei o América rapidinho, se vocês quiserem falar alguma coisa, para a gente passar para o Atlético Cruzeiro. A política aqui é rápida, todo mundo querendo ouvir política de Atlético Cruzeiro. Por isso que eu puxei o América, à Afonso. vontade, fique à vontade. Afonso, o negócio é o seguinte. Eu acho que o América deve, de acordo com o tamanho dele. Ele nem pode ter uma dívida do tamanho, por exemplo, de Atlético Cruzeiro. Nem cabe. É mesmo, eu estava vendo a Rádio Jornal de Recife, o pessoal falando do esporte do Santa Cruz. O esporte, obviamente, deve mais para o Santa Cruz, mas a condição do esporte é muito maior. Então, eu acho que nem pode dever como Atlético Cruzeiro. Ô Felipe Afonso, para ilustrar isso aí, ô Afonso, a gente está observando a arrecadação do América, né, de acordo com o noticiário que você estava falando aí, no ano, nesse ano passado foi 300 e poucos mil reais. Para o América, 17 milhões é muito. Já que, né, o grande problema do América foi aquele jogo final, né, que se o América sobe para a Série A, com a arrecadação, possível arrecadação, né, da televisão, basicamente ele deixava isso equilibrado, essa conta. O que complicou a vida do América foi aquela situação no último jogo, né, onde ele teve tudo para ganhar, para subir, aí a conta, aí vem a conta, não fechou. É porque o América fez Eu um acho que investimento. De acordo com a sua realidade, que ele não contratou um super time caro, que foi muito bem, né? O América, no início, todos até questionaram. Sabe que o América pode até cair? A gente viu que ela subiu boa do América, né? E prova disso, que no, até o último jogo, só dependia de até um empate naquele último jogo, daria a Carlos, condição do América Carlos. subir. Diga. Não, não, Diga. não, não, não adianta a gente ficar, não adianta a gente ficar querendo pensar no passado. Se o América subisse, mas não subiu. É, agora tá. Acabou aquele, peraí, cara, É, aquele não jogo morreu, subiu, acabou. não subiu, não subiu. E se continuar com esse time aí, não vai subir de novo. E hoje o América teve uma notícia, para mim é relevante, mas eu vou falar que para a torcida do América foi uma notícia boa, né? Ele prorrogou o contrato do zagueiro Joseph, o famoso Ken, né? Então ele tá, renovou o vínculo até dezembro desse ano, ele estava com o vínculo até o meio do ano. Ele é dos revelações do que o técnico, chama Felipe Conceição, tinha trago para a América quando ele veio no início do ano. Era jogador de confiança dele, ele saiu, ele continuou, o Joseph continuou, então ele vai continuar até o final do ano. Eu acho que essa prorrogação do Joseph e nada é a mesma coisa que. O Castro tocou no assunto aí que eu não sei se ele ia completar ou não, com a força interrompeu ele. O América tem sim preocupar com a relação ao São Bento ano passado, que parece que está havendo a ilusão. Inclusive, eu já discuti isso com o Felipe várias vezes em off. Eu já discuti dentro do BH Esporte, no grupo em off também. O elenco do América, o elenco que eu falo, é os jogadores que lá estão, é praticamente os mesmos jogadores que estão lá esse ano. Então, eu acho muito pouco, eu acho que o América melhorou. Ah, mas o América é líder do Mineiro. Todo mundo sabe por que o América é líder do Campeonato Mineiro. Vamos parar com bobagem, né? Aqui a gente pode falar abertamente, não fica nessa politicagem que vários veículos de comunicação ficam. A gente sabe que o América é líder do Campeonato Mineiro, que o Atlético não achou o caminho dele ainda. E achar agora, antes da pandemia, com o Sampaoli, aí teve essa parada, né? Depois nós vamos falar sobre isso. E o Cruzeiro está nessa crise técnica aí, a crise financeira e estrutural do clube. Se não fosse isso, o América não estava nem sendo falado em Minas Gerais. O América estava ocupando do quarto lugar para trás. Tanto é que os clubes do interior também estão na frente do Atlético e do Cruzeiro. A Tombense é vice-líder. Então, isso aí, para mim, o América está na ilusão. Eu não vejo movimentação nenhuma em termos de tentar contratar novos jogadores. Ah, o futebol tá parado. Beleza, tá parado, né? Em nenhum momento, nesses 40 dias que tá parado, acho que são 42, né? Se alguém pode me consertar aí. 42. Esses 42 dias, Marcelo. 42, né? Marcelo. Nesses 42 Marcelo. dias que o futebol tá parado, nenhum dirigente do América deu entrevista, nenhuma rádio
televisão para falar sobre o que eles estão pensando em planejamento. O que eu sei, que eu conversei com o conselheiro do América, antes da empresa que eu trabalho lá, a Copasa, né? Todo mundo sabe que eu trabalho lá. Eu conversei com o conselheiro na porta da Copasa, ele falou comigo que antes de eu entrar de quarentena, né, que agora estou fazendo home office também, eu não estou tendo contato com ele por enquanto, eu tenho até o telefone dele, irei até tentar botar ele no próximo programa ao Vamos lá. vivo. Ele falou comigo que o América está parado. Só isso. Com relação aos jogadores para buscar novidades. Marcelo, A o falar. Felipe falou uma coisa aí. Eu quero ouvir o doutor Rodrigo, o Idamar e o Felipe também, para a gente avançar. Mas, Marcelo, não dá. Você está querendo que Não o dá, né? América. Mas só um Não minutinho. dá, Você está querendo que o América faça contratações mirabolantes. Você está querendo que o América faça contratações para O agradar a momento Deus e todo mesmo. mundo. Peraí. Você está querendo que o América contrate estrelas? O Felipe falou que não dá para comparar Não falei Atlético isso, e não. Cruzeiro com América. O Felipe falou não dá para comparar quando eu disse de dívida de 17 milhões com Cruzeiro e América, com Cruzeiro e Atlético. E eu não falei hora nenhuma que era para comparar. Mas não dá realmente para comparar. Então o América não está parado. E se você disse que o América tem a mesma base ou o mesmo time do ano passado, É, a praticamente, é o mesmo campanha do. time. Mas a campanha do América o ano passado foi ruim? Ah, Afonso, eu não vou nem entrar. É, foi ótimo. Foi muito boa a campanha. Tanto é que ele está na Série B até hoje. Foi muito boa. Mas só pode subir, só sobem dois. Só sobem Afonso, dois. sobe quatro, Eu né? estou perguntando. Sobe Eu tô, quatro. quatro, Você já diminuiu dois, é quatro, quatro e falou quatro, quatro. dois. É, né? Tá bom, Você quer defender o sobem América, fica quatro. até inventando aí, ó. Você está Mas, inventando, ô, você é igual você, Marcelo, fazer Marcelo. politicagem. Ah, me Tá bom, ajuda aí, então quem Afonso. é. Você deu uma. Você que me ajuda, e por favor, tenha um pouco mais de bom senso. Então quem é que você queria que o América contratasse? O Dedé? Ah, eu não sou diretor de futebol do América, não. Eu não sei as condições financeiras Aí é para o clube fácil. contratar. Aí Mas fica essa fácil. barca de cair, a gente sabe que não vai dar em nada. Aí fica fácil. Você Aí fica acha que fácil. se ele cair, o América consegue subir? Ué, que Afonso, isso? pelo menos tem Peraí, uma peraí. boa expectativa para o América. Só um segundinho. O Messias, que está no futebol português, parece que não demora muito em finalizar o contrato dele, não. Então, possivelmente, ele pode vir para o América, né? Voltar para o América. Pois é, vamos girar. Vamos lá, doutor. Olha, Afonso, eu sei que voltar é muito ruim. Acabou, Série B acabou, aquele jogo fatídico que sacramentou a permanência do América mesmo na Série B. Mas imaginemos, eu vou citar, até com todo respeito à torcida americana, meu tio que já foi conselheiro do América há muitos anos, meu saudoso avô também, mas eu recebi essa brincadeira de um americano não tem nem 48 horas. Ele disse assim para mim: imagine como é que é a vida do americano, Rodrigo. Se nós tivéssemos subido em dezembro último, ou imagina, subimos em 2020, no ano onde o campeonato tem chance de não acontecer. Verdade, É é isso que verdade, os campeões do americano terem 2 dias. E o que que é verdade. É acontece? verdade. Se o Nessa aí. América tivesse, se o América tivesse subido, claro e evidente que este time estaria cheio de contratações numa tentativa de manter o América pela primeira vez consecutivamente disputando um campeonato de Série A. Claro, isso não aconteceu. O Atlético hoje, não é saindo do assunto América, mas o Atlético hoje não está numa situação confortável. Mas só está na situação que está com um treinador que foi desejado pelo Brasil todo e até internacionalmente, com um diretor de futebol caro, com perspectivas de boas contratações, porque juntamente com pouquíssimos clubes no país, possuem patrocinadores que até o momento a palavra bancam eu não gosto, mas ajudam a sustentar o clube. O exemplo disso foi o Essa pagamento dívida esta agora semana recente. da dívida do Michael Suell.
É ou não é verdade? Se o Verdade. Atlético. Pois não, Felipe. Na verdade, só o Atlético mais dois. É só o Atlético mais dois que tem essa condição hoje. É, Palmeiras e Flamengo, é o que você vai dizer, né? Então, Isso. mas vamos imaginar. Então, nós temos em Minas Gerais três casos completamente diferentes. Eu fico pensando, Afonso, não antecipando o assunto Cruzeiro aqui na mesa, que acredito que o principal assunto do Cruzeiro seja a sua questão política, com a sua eleição tão próxima, mas eu fico imaginando que a receita do Campeonato Mineiro, aí eu peço a opinião de todo mundo, Carlos, do Idamar, do Marcelo, do Felipe, do próprio Afonso, a receita de público do campeonato, a receita do Campeonato Mineiro, a receita do Campeonato Brasileiro e a da própria Copa do Brasil seria extremamente importante para o Cruzeiro nesse ano de absoluta reconstrução. Então, eu acho que o assunto no Cruzeiro, é claro que o assunto é a questão da eleição do próximo presidente, mas acredito eu que todos aqueles problemas financeiros que nós estamos acostumados a escutar desde o final do ano passado, agora estejam num patamar muito grave também. Porque aonde a receita foi diminuída drasticamente, neste exato momento, a receita ainda existe. Mesmo com uma folha de pagamento tão baixa em relação ao que existia, honrar com os compromissos agora, como está sendo muito difícil para o Atlético, para com tantas equipes de futebol brasileiro, eu acredito que a situação do Cruzeiro, apesar de esse não ser o foco da nossa discussão, será o da eleição para presidente, eu imagino que esteja um momento. Esteja acontecendo algo extremamente grave. Eu não queria estar na pele de nenhum dirigente de futebol nesse momento de coronavírus, diga-se de passagem. Quem vai? Afonso, Não, Afonso, o doutor e com Rodrigo falou. relação Para Damar. o América, eu acho que o grande problema do América, há décadas já, é o problema de receita. O América tenta trazer jogadores de qualidade, obviamente, na gestão atual, tem tentado trazer jogadores do tamanho do bolso do América, não do tamanho do América, mas do bolso do América, e que tenham dado produtividade. Mas o grande problema do América é a sua receita. E aí, aproveitando o que o doutor Rodrigo falou, que serve para qualquer equipe, e não só equipe, para qualquer pessoa hoje em dia, no país e no mundo. Quando a situação já é difícil, você fecha as contas ali pertinho da linha vermelha, numa situação dessa, a linha vermelha vai bater sua porta toda hora. É, É isso não aí. tem como fechar uma conta se você não tem receita. Eu vou só Pessoal, temos completar, Edamar. levado, doutor Rodrigo, o América, na minha opinião, nos últimos anos, ele tem feito, ele está num trabalho, num acrescente. Porque antes o América trazia aquela barca de jogadores, vocês lembram? Sempre trazia jogadores, espalhar para esse Brasil afora todo. E o América, nos últimos anos, ele tem feito poucas contratações e tem dado certo, né? Tem dado, né, o pessoal da base tem tido oportunidades. E o América, você vê, igual o Marcelo ilustrou aí, o time do ano passado, poucas mudanças, poucos jogadores deixaram o América, ou seja, uma vez que ele fez um bom trabalho no ano passado, né, manteve-se boa parte dos jogadores. Tem sempre dado oportunidade para o pessoal, a categoria de base, e mantendo esse trabalho, hoje a gente sabe que o América tem um excelente centro de treinamento, estuda né, um ganho mais para o América. Então, mantendo esse bom trabalho, não tem que fazer contratações faraônicas, uma vez que vocês disseram aí, independente do momento agora que foge da curva, né,
Mas o América tem que fazer contratações de acordo com a sua realidade. Se ele der 17 milhões, que tipo, o América, o seu presidente está preocupado, imagina se ele tivesse feito aí, a exemplo dos anos anteriores, com aquela barca de jogadores que vinha para o América, entrar na justiça, até que nem tanto na justiça, né? Mas é o Atlético. Mas eu acredito que, naturalmente, o América está numa situação que ele vai chegar à Série A. Entendeu? E o negócio não é só chegar e ficar. Né? Que o América tem chegado. Só que para manter lá, tem que ter uma estrutura. Né? E hoje eu vejo essa boa estrutura no América. A começar pelo seu centro Ok, de cara. treinamento e a cabeça dos pensantes que estão lá, a sua diretoria. Muito bem. É só para complementar, Afonso, rapidinho, coisa bastante rápida, caso eu quis dizer, eu concordo com praticamente tudo que você disse. Eu só vou acrescentar, é claro que o se não existe, conjecturar também a gente não pode, mas a situação do América e do Atlético são totalmente diferentes. E eu digo que, por incrível que pareça, se o América tivesse subido para a alegria de todos nós do futebol mineiro, a situação financeira agora seria pior. Porque Doutor o Rodrigo. América, com certeza, teria feito ótimas contratações, ou melhores, não tendo na sua retaguarda parceiros para manter isso caso a situação não fosse positiva, como esta do coronavírus. Sem a Doutor receita Rodrigo, do campeonato. Entendeu? sem a gente estender muito para a gente passar para Atlético Cruzeiro. É uma pergunta para todos vocês, para o Marcelo, o Felipe, o nosso Idamar, o Carlos Roberto e você, doutor. Uma pergunta que eu gostaria de ter uma resposta de várias pessoas, como estão aqui, diferentes, que pensam diferentes. Nós temos aqui América e Cruzeiro na Série B. Qual é, neste momento, a melhor equipe, a melhor preparada, sem saber quando é que a bola volta a rolar? Qual é a melhor equipe no momento? O América ou o Cruzeiro para disputar a Série B? Posso América. começar? Eu respondo América. América. Nenhum dos dois. Nenhum dos dois está preparado. A América continua com o mesmo time. Eu Eu já não falei, né, do perguntei ano isso, passado. Marcelo. Então é o Cruzeiro, então, pronto. O Cruzeiro, pelo menos, está montando o time com jogadores carimbados, vão chegar mais seis jogadores ainda. O América não dá sinal de vida nenhum. Então, para mim, é o Cruzeiro. Mesmo com toda a bagunça que Aí, está, o Cruzeiro está na frente do América. mesmo concordando com. Pois não? Não, pode Mesmo falar, doutor, pode falar. concordando com. Ok. Mesmo concordando com o Marcelo, quando ele diz que o Cruzeiro tem uma perspectiva de melhora, realmente tem, pelo menos é o que se espera com a chegada dos outros jogadores. A Seis pergunta do jogadores. Afonso, eu acho que é a pergunta do Afonso se remete a o momento que o futebol parou, né? Porque Isso. nós temos que levar em conta a realidade no dia que o futebol parou. E Isso. dentro de Isso. campo, no dia que o futebol parou, o time do América era melhor. Rodrigo, Exatamente. aqui, eu vou eu só acho. desenhar, só especificar, só um negócio, mais rapidinho, 10 segundos. Só que acontece, a gente não pode desconsiderar essa época da pandemia, essa parada que eu, pelo menos, todo mundo aí sabe, que eu fico o dia inteiro no Twitter acompanhando as notícias do futebol, né? Além da politicagem. O América não tem, eu estou afirmando, eu não estou chutando, não. O América não tem movimentação nenhuma de chegada de jogador. O Cruzeiro tem seis movimentações para chegada de jogador. Isso aí Seis. não adianta Ah, de nada. onde vai sair dinheiro? Não adianta. Se dá seis, chegar a três, já é mil vezes melhor o América tá aquela barca lá que não subiu. Então, para mim, a O time do perspectiva do Cruzeiro, Cruzeiro é mil vezes. hoje, na minha opinião, vou dar a minha. Eu pedi a de vocês, vou dar. O Pode falar. time do Cruzeiro hoje, com essas contratações que chegaram, Regis, a volta do Patrick Bray. Quem mais? Tem mais alguém que chegou? O Enderson Moreira. Hoje, para mim, o América tem mais condição de subir do que o Cruzeiro.
Afonso. É justamente pela base que o América manteve, viu, Afonso? Né? Porque só o fato de manter o mesmo time do ano passado é um time que já vem jogando junto. O Cruzeiro tá não junta. Então isso aí nem sempre dá certo, Marcelo. É, o O Bruno da Afonso. Rádio Xabará falou assim que com a atual situação do futebol, para ele nem América nem Cruzeiro só. Afonso, O só Afonso, eu para acho perguntar isso. que o time com relação à pergunta que você fez, a gente tem que, vou usar algumas palavras que eu, logo antes da parada pelo Covid, do futebol, eu falei no programa Gastrobol, e se eu não me engano, até você estava apresentando o programa no dia. Eu acho que o América, ele tem. Ele chegou num estágio que, com o elenco de jogadores que ele tem pouco, eu estou falando até aquela época, pouco para melhorar. Ele já estava chegando num limite máximo do que o time poderia, render dentro de campo. E o América, sim, estava melhor que o Cruzeiro no momento. Mas o Cruzeiro é uma equipe que tem mais potencial que o América para poder, melhorar. Agora, Mas a uma vida, coisa é você ter potencial, não, só, Afonso, uma coisa é você ter potencial e não conseguir transformar isso em campo. A outra coisa é Idamar, você já ser uma realidade. O vocês não estão levando em conta uma coisa muito séria. A vida do Cruzeiro está toda bagunçada, está Ah, não, toda mas eu não falei isso avacalhada. toda, não. Não tá lá, acabei de Afonso, ver, era né? isso que eu ia. Como Falar não? do Cruzeiro Como que já, não. não? Não tá, não, não Como que tá, não? não. Não, Não não, tá não, toda tô... avacalhada Marcelo, assim, peraí. não. A vida do Cruzeiro tá Afonso, deixa eu só. bagunçada, tá Só atrapalhada. finalizar, Olha, então. tem política no meio, ninguém sabe o que vai acontecer. Tem duas eleições esse ano, ninguém sabe o que vai acontecer. Não tem A eleição não está Cristo para definida que trabalhar vai ter a com isso segunda, aí. não. Ô, Ô, Afonso, Afonso, é exatamente isso que só eu que é ia só frisar. rapidamente. Carlos, só um minutinho, Carlos, Só deixa eu lembrando, finalizar fala aí, aqui da Carlos. minha. O que eu ia dizer era isso. O América, ele estava mais pronto. O Cruzeiro tinha potencial. Mas será que esse potencial vai vir para o campo, virar realidade? Outra coisa, o América está muito mais bem estruturado nos bastidores do que o Cruzeiro. E isso a gente sabe que conta muito, reflete muito no futebol dentro do campo. Agora, depois disso tudo, não sei o que vai acontecer. A gente não sabe até os adversários como estarão. O Cruzeiro mesmo estava numa situação de decidir uma classificação da Copa do Brasil contra um CRB de 0 a 2 fora de casa, em que se a partida acontecesse a semana 0 a seguinte, 3. como era para ter 0 a acontecido, 3, não. a grande maioria das pessoas 0 a 3. cravariam que o Cruzeiro poderia ficar fora. Agora a história pode mudar, mas os bastidores do Cruzeiro podem influenciar Ô, negativamente Idamar, ou positivamente dentro do campo. deixa eu ouvir um bom minutinho do doutor Rodrigo para ele concluir e também o Felipe Dairo. Foi 2 a 0 o CRB aqui. 2 a 0, porque o Também Marcelo está colocando 0 a tem que 3. ganhar de 3 lá, ué. Também tem que ganhar de 3, ué. 2 a. O Idamar deu uma 2 informação a 0 é correta. pênalti, Ninguém. ué. Deu, mas O 2 a 0 é Marcelo. pênalti. Para O ganhar de Idamar 3 tem não que ser 3. falou de quanto que o Cruzeiro tem que ganhar, Marcelo. Fica na sua aí. Então, tá certo, Idamar. 2 a 0, 0 a 2. E o América, Rodrigo acha o até nisso, o América está muito melhor. Porque ele meteu Eu acho 3 que a tá 0 ótimo. no Ferroviário. Lá em São Não, Paulo, foi 0 e a vai 0. pegar esse mesmo Foi ferroviário. 0 a 0. Foi 0 a 0. Não, 0 a 0. 0 a 0. Desculpa, passa a boate. 0 a 0. Tem que Tá chegar vendo? aqui no Tá vendo como é que Independência. você defende o América? Tá vendo? Depois acha ruim. Ó. Até inventar placar, você inventa. Marcelo, Aí não dá, não. Tá igual Marcelo, certo. Tá igual marido do chão. Marcelo, eu não estou inventando, foi um erro, um lapso da minha parte. É, Mas eu eu sei como continuo é que dizendo. é, né? O Cruzeiro em 2019 nunca teve potencial, nunca melhor que o América. Em momento nenhum. Em 2020. momento nenhum. Não, em 2019, o Cruzeiro entrou o 19. ano de 2020, entrou em 2020, entrou em 2020 Ah, sem tá. nenhuma chance de absolutamente nada. Zerada. Não tem um cruzeirense que você pega na rua que fala assim: o meu time vai subir.
Não tem, não Mas existe. lógico, não chegou o jogador que Não vai chegar existe. ainda. Até eu Entendeu? acabei de falar que vai Não chegar existe. seis Agora você jogadores. tem. O que eu quero, onde eu quero Ah, chegar para, é é que o sacanagem. América, ô Marcelo, raciocina. É que o América tem, ao contrário do que o Domar está falando, potencial muito maior que o Cruzeiro. Passa, varão, o Ah, não Cruzeiro é um tem, não. time da prateleira de cima, mas está O tempo zerado, não dirá tem se tem grana. O razão ou não. Cruzeiro está pior. O Cruzeiro está pior que o América na parte financeira. Pior. Ah, tá pior, Está quem muito apostou? Muito pior pior do hoje? que o América. Ah, Muito pior. Marcelo, momentaneamente. por favor. Marcelo, ou Você é o que você defendeu isso aí no entra. início do ano, velho. Mas aqui, faz o que todo mundo está fazendo, ou senão não dá para discutir com você, doutor Ah, Rodrigo. você me tirou do sério. Não, o que eu acho é o seguinte, Você nunca foi quando a sério. gente diz, que o Cruzeiro e o Marcelo têm razão, porque tem no, na questão de que muitos jogadores vão chegar para o Cruzeiro, é porque a marca Cruzeiro, a camisa do Cruzeiro, é uma vitrine muito maior que a camisa do América. Então, o que que acontece? Está cheio de empresário no futebol brasileiro que deve estar ligando para o pessoal do Cruzeiro oferecendo jogadores. O problema é o nível técnico desses jogadores. É Porque isso, doutor. Não adianta. Não adianta chegar nada. a maioria desses jogadores, e aí a gente não quer ser pessimista, não quer ser barrista, clubista, mas a maioria desses jogadores não estavam dando certo nos clubes aonde estavam atuando. Dificilmente o Cruzeiro foi lá, fez uma proposta e tirou um jogador de uma ou outra equipe. O Cruzeiro está montando uma equipe para o ano de 2020. É muito difícil, é forte falar isso, parece um tom pejorativo. Mas não vamos exagerar, porque infelizmente é verdade. Tirando os jogadores mais jovens, o Cruzeiro está montando uma equipe. Não sei se o Afonso vai concordar comigo, se eu estou sendo muito enfático, ou estou sendo muito. A minha declaração infeliz, talvez, mas com refugo de outras equipes. O que não deu certo em X e Y vem para o Cruzeiro, para ver se aqui vai dar certo. Com um valor desse tamanho. Com um investimento desse tamanho, porque é isto que cabe no momento dentro do orçamento do clube. Doutor E isso Rodrigo, fica por muito gentileza. difícil de você planejar. Doutor, só um Ô, minuto. Carlos, Eu vou completar isso. tira a mão da câmera aí, pô. Tá. Ó, aqui, ó, após, que o Marcelo falou que o Cruzeiro tem expectativa de trazer grandes, quatro, cerca de três, quatro, cinco jogadores. Ô, gente, Ele falou vale lembrar para seis. vocês. Eu falei Ok, seis seis. jogadores. Seis Vale lembrar para jogadores. vocês que o Cruzeiro, aqui, ó, Joga, a peraí, só curto peraí, só prazo. peraí. Só para ilustrar o que o Mas Rodrigo completar, falou aí, ó. eu custa falar, Ô, você me Rodrigo, corta. são Deixa eu jogadores de completar Série aqui, é B coisa para rápida. encorpar o time para disputar a competição. Então, eu quero falar o Jogadores. seguinte. O doutor Rodrigo está. Carlos, você vai continuar. O doutor Rodrigo falou, está certo. O Cruzeiro está contratando É, ué. É jogador. isso mesmo. O Cruzeiro está contratando jogador apostando em refugo. Jogador que não deu certo. Ali, vem para Ah, é cá. todos que o Jogador Regis do é refugo? Ederson. Do O Regis é Ederson refugo? Moreira. O Regis é? Não, O Regis responde é o só isso. famoso quem? É o famoso Ô, quem? Felipe, fala do Regis aí. Você tá calado aí, ó. Abre a boca e Ô, fala então do Felipe. Regis aí. Não fala não, Felipe. Não fala não. Fala não, Felipe. Fala aí, Deixa ó. eu Se completar fosse aqui a tudo, porra, por por gentileza. fosse Ah, fala aí, tudo ó. O isso, Felipe se sabe aí. fosse tudo isso, não saía do Ah, Bahia. Felipe. Vamos lá, Carlos. Não, saiu Só pela completando. reserva lá, ué. Bom, O Bahia o está na Marcelo Série está falando B? dessa espécie. O Bahia O está na Série B, Marcelo. Marcelo? E daí? Fala igual o Bolsonaro, Afonso, e daí? o Marcelo está falando nessa expectativa do Cruzeiro de trazer vários jogadores. Vale lembrar para vocês, gente, que a curto prazo o Cruzeiro tem dívida seríssima com a FIFA. Ok? Ah, Se acabei já de está ler aqui, uma vou situação difícil, o Cruzeiro então deu nos acusa dinheiro. A exemplo dessa dívida que o Atlético pagou agora o Não Maxwell, tá o isso não, não Cruzeiro tá. tem cerca, acho que é mais de 50 milhões que o Cruzeiro tem que levantar de recursos
para pagar dívidas junto à FIFA. Não, não é isso. Você sabe não. A seriedade Eu disso. acabei de ler aqui, não é isso tudo, não. Vocês estão fazendo tempestade não, não, em Portugal, são 26, pois é, são mas 26 tem, milhões, é a uma primeira parcela vai iniciativa. vencer. Espera aí, cara, você deu informação errada aí, ó. A primeira parcela vai vencer dia 15 de maio, a segunda dia 18, a terceira dia 29. O Cruzeiro tem uma renda essa semana valores. Agora com um grupo de bancos, somando todos, dão 26 milhões. Eles têm uma pois renda é, mas é essa muito semana dinheiro, agora, gente. Que é o plano. Não acabar de falar, cara, só que falar em cima, pô. O Cruzeiro tem uma reunião essa semana com um grupo de bancos para poder pegar o empréstimo. É o plano B do time. E tem dois jogadores que podem sair a qualquer momento, que é o Kaká e o Maurício. Então não tem essa, pois é. Não tem essa tempestade toda aí que vocês estão falando, não. Na verdade, a gente está falando que é a realidade do Cruzeiro. Carlos, eu acho. Essa reunião que ele está falando aí é do Sérgio Santos Rodrigues. Que foi e que falou, porque o núcleo de gestores está saindo agora, no final desse mês, e as duas eleições estão confirmadas. Olha, o grupo de gestores está saindo, e esse. É, e o próprio Sérgio diz: não tem banco nenhum querendo emprestar dinheiro ao Cruzeiro. Não tem nenhum banco. Não tem. Agora. Vamos ver, eu não sei. Ah, não você está falando isso, eu não sei. Porque não. Vai emprestar. Então, mas todo mundo Cruzeiro... tem reunião, mano. Então não precisa ter reunião, então. Você acabou de falar que não tem nenhum banco, então vai ter reunião. Foi o reunião, Sérgio então, que pô. Falou que já fez algumas reuniões então, com pra alguns que vai ter reunião e não conseguiu. Vem, então? Marcelo. E reunião da semana que vem é pra quê? Marcelo. Você tá querendo ser polêmico? Você tá querendo ser polêmico? Eu tô te dando a notícia que eu tô você... na minha frente aqui, ó. Seja com inteligência, pelo amor de Deus, pô. Ah, o Cruzeiro vai ter reunião hoje. A gente fala. Eu estou dizendo de um momento do Cruzeiro. Você está trazendo reunião com o banco? Ah, vai tomar banho na soda. O Cruzeiro, Afonso, Marcelo, o Cruzeiro é o único time que nós temos que pensar a médio e longo prazo a sua situação financeira. Eu vou dar um exemplo para vocês. Afonso e meus amigos me corrijam se a minha leitura está errada. O Cruzeiro entrou para o ano 2020 e no primeiro trimestre de 2020, o Cruzeiro conseguiu a rescisão contratual de boa parte do seu elenco, que tinha valores muito altos, para que essa... Se eu estiver enganado, vocês me ajudem. A maioria desses jogadores muito caros vão começar a receber no início do ano que vem. Fred, Rodriguinho, Sassá e etc, e etc. O Cruzeiro talvez seja, entre todas as equipes da Série B disputando o campeonato, em termos de camisa, de tamanho, o que tem mais obrigação, necessidade e desespero de subir para a Série A no ano de 2021. Nenhum clube do tamanho do Cruzeiro que disputa a Série B hoje tem, Afonso, os seus compromissos financeiros para serem quitados, acertados ou tocados para frente, como o Cruzeiro tem, a partir de 2021. E isso está, muito provavelmente, eu não digo atrelado, que a palavra não é essa, mas numa dependência gigante da receita voltar a ser o que sempre foi. Porque se acontece do Cruzeiro o que é possível do Cruzeiro disputar a Série B, se ela existir ainda esse ano, e o Cruzeiro não subir para o ano que vem, o que acontecerá quando todo esse dinheiro, todo esse acerto, todo esse escalonamento aí, como se fosse um condomínio de credores que foi criado para que o clube pudesse acertar posteriormente com esses jogadores? Imaginem os senhores se essa receita de 2021 não for a receita da Série A. Nenhum clube do Brasil hoje vive isso. Ninguém. Doutor Rodrigo. Ou eu estou enganado?
Não, tá enganado, Eu não, aqui. doutor. Eu vi uma entrevista. Deixa eu ouvir o Felipe e o Idamar, o Idamar e o Felipe também. Vamos lá. Ô, Felipe, aproveita e fala aí, Afonso. Afonso, eu Na vi uma realidade, entrevista do. pode falar, Felipe. Fala, Felipe. Eu vi uma entrevista do pessoal da Série B. Você sabe que eu acompanho a Série B há muito tempo. Primeiro, eu acho que um time de menino, igual o Cruzeiro tem hoje, um time de garotos, não tem condição, até psicológica, de jogar uma guerra que é a Série B pelo tamanho do Cruzeiro. Pelo tamanho do clube que é o Cruzeiro. Aí, por isso que eu afirmo que o América, até por ter cancha de Série B, por ser um clube de Série B, por ter ambiente de Série B, está mais credenciado a subir do que o Cruzeiro. Damar. Eu acho que tudo passa pelo que vem de investimento aí, a gente sabe que a equipe vai ter que ser remontada mesmo, não adianta achar que é o elenco que estava jogando o Campeonato Mineiro que vai estar aí, mas agora é Como? isso que eu ia falar. Agora a questão é o dinheiro, que vai ter que aparecer para poder ver o que vai montar. Você tem Agora. alguma Então vai ser dúvida que essa vai aqui. aparecer? Eu não tenho nenhuma. Você tem alguma dúvida? Eu não tenho nenhuma. Marcelo é Aqui, ô banqueiro. Afonso, só completando o que vocês falaram aí, em relação ao Cruzeiro, essa pressão toda para cima do Cruzeiro, vale Ô, lembrar que o Carlos, ano que vem. deixa o Idamar concluir, pô. Vamos lá com o Idamar, conclua. Acho que a gente já Não, concluído. é o que eu estou dizendo é isso. Agora, como que o Cruzeiro vai fazer essas contratações aí? Nem dá para dizer que é pontual. Ele precisa de contratar num volume de grande de jogadores. Mas não é só um jogador bom, de qualidade e tudo mais. Tem que ser alguém para ajudar a equipe voltar. Agora, como financeiramente, que é a questão. Já que, como eu já havia falado antes de toda essa parada por causa da pandemia, tinha o levantamento que no final do ano o Cruzeiro fecharia o ano com um déficit de 140 milhões. Agora, com isso tudo, o buraco vai ficar muito maior. Verdade. Aqui, só completando então, gente. Em cima dessa pressão toda que vocês falaram em relação ao Cruzeiro, o tamanho do Cruzeiro, vale lembrar que o ano que vem é o centenário do Cruzeiro. Então você imagina, né, a situação do Cruzeirense de querer um time para brigar mesmo, para subir, da diretoria do Cruzeiro, que vai ter que, né, tentar aí contratações, mesmo com essa conjuntura toda, né, adversa, tem tudo isso. Ano que vem, centenário do clube. Então Vai aí, entrar na Série B. vocês analisam. Vai entrar na Série B. Vai entrar no É, centenário que da o Série ano. B. É, porque o ano, Tem esse ano só chance. termina ano que vem. Né? É verdade. Isso aí não vai fugir, disso aí não tem jeito de fugir. Eu vou só sair aqui para espetar o meu telefone na bateria aqui. Eu vou espetar, vocês continuem aí, O por favor. meu também já está no Daqui a pouquinho a gente finalzinho. pega o Atlético. O meu também. O Vou meu só também. espetar aqui. Eu também. Nós estamos perto de Eu zero vou hora, meus espetar o amigos. meu. A nossa live está chegando à meia-noite também, não há telefone que suporte. É Nossa meia-noite batendo Senhora, aí, o sorriso da meia-noite. são duas horas e 25 de programa já. só para encerrar, na verdade, a gente vai pegar aqui e falar um pouquinho do Atlético. O Cruzeiro está numa situação difícil, é inegável, é inegável. Eu acho muito difícil com esse time e com essa projeção que está fazendo subir. Mas eu vou torcer para que eu esteja totalmente errado. Totalmente errado. Vamos puxar o Atlético aqui. Política, doutor Rodrigo. O Atlético tem eleição no final do ano. E já se fala em candidatos. Não tem nada oficial. Nem o CR7 Câmara é candidato à reeleição, nem o Castelar é candidato à presidência do Atlético. Kalil de um lado. Kalil de um lado, brigando ao lado do Castelar, com o CR7 Câmara tendo o apoio de conselheiros como o Menin, o Ricardo Guimarães e outros mais. Doutor Rodrigo. O Afonso,
É tão engraçado, né? Porque se nós olharmos, eu acho que o torcedor atleticano, a maioria hoje já sabe. Nós temos um grupo, que é o grupo de Sérgio Sete Câmara, Rubens Menin, MRV e Ricardo Guimarães, apoiando uma ala, e temos o Alexandre Gente, Calil apoiando outra ala. Eu estou vendo que o Afonso saiu temporariamente, mas está todo mundo me escutando, né? eu só queria Isso. saber, o barulho tá vindo aqui do meu? Não. Não. Afonso está de volta. Obrigado. E Damarco Não, saiu agora. obrigado, doutor. Só... Eu ouvi que você falou, doutor. Eu ouvi que você falou. Então, Afonso, eu fico imaginando que o estádio do Atlético terá, não é fugir do assunto, mas é porque ele faz parte. Nós teremos provavelmente o estádio do Atlético sendo inaugurado, pelo menos essa é a ideia por agora, em 2022, não é isso, meus amigos? Isso. A expectativa é essa, né? Acho que são A 28, o expectativa de máximo 28 meses. 2022. Então, se o Sérgio Sete Câmara for candidato à reeleição, ele será o presidente do Atlético da inauguração da Casa Atleticana, verdade ou não? Né? Tem jeito de fugir, né? Verdade. Isso não tem jeito. Mas muitos vão vir, quer dizer, essa aqui, a disputa é em torno de muitas coisas, mas vamos pensar nisso especificamente. O embrião do estádio do Atlético começou na gestão do Alexandre Calil, não é isso, Afonso? Exato. Doutor, começou foi no Daniel, Não, estádio. começou É o no. Calil que Não, falou. no. Não. Não, O Calil, na gestão do Alexandre Calil, ah, tá. o embrião Doutor, começou ali, Felipe. A questão desculpa. É, mas o da. Calil na entrevista É. ontem falou que foi na do Daniel. Não, mas Afonso vai sabe o que é que eu estou dizendo. Começou no Calil. A do Daniel é que conseguiram colocar em votação a ideia. Os conselheiros, houve uma briga muito grande dentro do Conselho do Atlético, porque tinha um conselheiro do Atlético que não queria a venda desses 49% do Diamond. Teve conselheiro que entrou na justiça. E esta semana mesmo, o doutor Lázaro, lá no Twitter, nas redes sociais, mostrando que, na ótica dele, eu também concordo, foi uma vitória do clube, porque o Atlético tinha uma ação na justiça de um dos seus conselheiros que impedia tudo isso. Doutor, Verdade. eu estava comentando. Então a coisa começou no Alexandre Calil. E aí, nós vamos aqui falar de algo, Afonso, que é muito delicado, mas vou pedir para você me ajudar. A própria eleição do Calil para prefeito de Belo Horizonte, a pressão, o grupo político que apoia o prefeito de Belo Horizonte na Câmara dos Vereadores, para a votação, a aprovação do projeto, todo o trâmite da questão ambiental. Para que isso tudo conseguisse ser feito em 2019 para 2020, para que agora o estádio esteja lá. A gente entra nas redes sociais e todo atleticano consegue ver os caminhões lá, as escavadeiras já fazendo o seu trabalho. Tudo isso tem a mão, o embrião nascendo na presidência do Alexandre Calil. Doutor. O Daniel Nepomuceno Felipe era o candidato do Alexandre Calil, certo, pessoal? Não era, Afonso? Doutor. Sempre. O Daniel Nepomuceno foi o candidato escolhido pelo Alexandre Calil. E o César te Para dar parabéns. sequência. Sim. Eu estava conversando com o Afonso, conversando com o Marcelo. Primeiro, eu acho que hoje o Atlético, depois de ter. Vou falar de campo para mim passar para a política. O Atlético precisou de tomar uma porrada na Copa do Brasil, uma porrada grande, para
Atlético voltar para os trilhos. Eu sempre estava batendo muito no CR7 Câmara. Até um dia conversar com o Afonso. Conversar em off, eu nem lembro se no ar também. Mas hoje, eu acho que o Atlético tem um rumo. Independente de quem ganhar a eleição, eu acho que o Atlético hoje está num rumo não só alguns clubes do país, mas entre eles o Atlético, tem um rumo, tem um norte. Eu acho que o Atlético caminha com excelência muito grande. Eu fico muito triste de ver o que virou a política no Atlético. Eu acho que essa troca de farpa não devia acontecer. Eu acho que o Atlético tinha que estar em união. Porque eu projeto... Pode falar. Não, pode concluir. Porque, doutor, eu projeto a curto prazo o Atlético, o Clube Atlético Mineiro, claro que é de gigante, mas maior ainda. Eu acho que o Atlético vai estar sempre ponteirando o campeonato. E já te falo mais, tirando o Flamengo, hoje, para mim, o Atlético tem um dos principais elencos do país. O Felipe, eu vou pedir a ajuda do Afonso, porque eu vou falar, pessoal, eu comecei a participar dos programas do Afonso, Filipão, em 1998. Então, já se vão 22 anos, viu, seu Afonso Alberto? Tempinho. São 22 anos. E digo, Felipe, que uma das coisas que me deu prazer foi porque eu comecei, antes de participar do BH Esportes, né, Afonso? Eu comecei participando da Hora do Galo. A Hora do Galo. E o que eu, Felipe, pude ir algumas vezes, graças à projeção que o programa Hora do Galo tinha naquela época, sempre teve, né, Afonso? Muitos conselheiros, às vezes, encontravam a gente na rua e eu tive em várias oportunidades convite de conselheiros para poder assistir a reuniões do Conselho Deliberativo, não reuniões onde só poderiam estar presentes os conselheiros. Algumas reuniões eu tive esse prazer de assistir alguma delas. Agora, isso, doutor, quem vai confirmar ou não é o Afonso. Mas, Afonso, doutor, eu não me lembro... Não, só um minutinho. Eu não posso perder a oportunidade de falar. Uma das poucas vezes que a gente vê o programa ficar maior do que a TV, viu, doutor? Pois é. Mas então, muitas vezes, então, assim, o que eu pude perceber, Felipe, é que eu nunca vi momento político tranquilo no Atlético. Sempre em VVC. Eu não sei se o Afonso pode falar sobre isso. Rodrigo. O cara na entrevista ontem que ele não vai nem participar da eleição do Atlético. Não, ele não vai participar, não, Marcelo. Aqui, doutor, o Marcelo tem razão. Ele não vai participar. O Castelar é indicação dele. Pois é. Ele falou que não está apoiando ninguém, que não quer. Que está preocupado com Belo Horizonte, que não quer nem saber. Ah, mas ele falou ontem, então você está falando mais que ele. Então tá bom, vou pegar as palavras dele aqui. Eu acho que é claro que essa disputa política aconteceria. Ele falou que nem vale a eleição, que não adianta nem ir na casa dele. Ó. Isso é palavras. Mas eu acho. Marcelo, diga, doutor, acho só um minutinho, doutor. Doutor, só um segundo. É difícil para o Marcelo. Quer saber mais que o cara ontem? Marcelo, por favor. E a eleição e votar? Não tem nada a ver. O candidato, não vai se acontecer, que ainda não é. Que ele falou. O candidato, se tiver um candidato, se o Castelar for candidato, ele é um candidato do Calil. Só você não sabe disso. Vamos lá. Eu acho, Afonso, que... Mas, ô Marcelo, ele deu essa declaração, e o Afonso vai concordar comigo, ele deu essa declaração porque se a situação de desavenças políticas acontecia no Atlético e o torcedor não ficava sabendo, que boa parte dele não ficava sabendo, com a questão do pedido de demissão do filho do Alexandre Calil do departamento médico,
ficou claro que a coisa era muito mais feia do que todo mundo imagina. Verdade. Eu não sei se o Afonso vai concordar com isso. Gente, Até então, o torcedor não sabia. Aí, de uma hora para outra, de um dia para o outro, o torcedor descobre que existe uma rixa grande, supostamente, né, pelo menos é isso que foi passado para o torcedor, entre um grupo, que é o grupo do pessoal da MRV, do 77 Câmara e do ex-presidente Ricardo Guimarães, com o grupo que é liderado pelo ex-presidente Alexandre Calil. E isso ficou claro com o pedido de demissão do filho dele no departamento médico. Isso ficou claro, ficou evidente. Quem tinha dúvidas passou a não ter mais depois disso. Eu queria pôr uma pergunta para os amigos. Vocês acham que agora a eleição do Atlético tem pé? Porque até o momento eu achava que o Sete Câmara ia se reeleger com alguma tranquilidade. Agora eu já estou revendo esse meu conceito. Afonso, eu não sei. O Toninho dos Estados Unidos mandou um abraço para todo mundo aí. Grande abraço. A gente tem mais 10 minutinhos aqui para encerrar. O doutor Rodrigo falou uma coisa. 10 minutinhos. Isso aí que você falou, Felipe, é verdade. Não vai ser tão tranquila como poderia ser se ele fosse candidato único. Aí, agora, eu acho que não será candidato único. O Sérgio ainda não falou que vai ser candidato à reeleição. E o Castelar ainda não falou que vai ser candidato à presidência. Tudo que nós estamos falando aqui é em cima de probabilidade, de uma possibilidade disso acontecer. Ela é grande? É, pode acontecer. O doutor falou que todas as eleições no Atlético são muito concorridas, são muito ferrenhas. Doutor, eu acho que eu já vi grandes eleições no Atlético, disputas sensacionais de Nelson Campos com Elias Calil, de Valmir Pereira com Afonso Paulino, também brigando pela presidência. Mas eu acho que essa, se acontecer, vai ser uma briga de gigantes. Uma briga gigante. De dois grupos gigantes no Atlético. Que eram dois grupos unidos que se desfizeram. Olha o que eu estou falando. Hoje, o que era uma situação virou uma oposição. Concorda comigo, doutor? O que era a situação e que era o presidente que indicou como é que ele chama? Que indicou o CS7 Câmara para ser candidato, que indicou o que estava antes dele, como é que chama? Esqueci. Fugiu. Daniel. Aqui o nome. Daniel. Daniel. O Daniel Nepomuceno. Ele indicou o Daniel, ele indicou o CS7 Câmara e ele agora virou oposição. Virou Afonso, oposição. A situação nós virou tivemos, oposição. Nós tivemos quatro mandatos com o mesmo grupo. Dois Exatamente. Mandatos com Alexandre Calil, um mandato com Daniel Nepomuceno e um mandato em vigor com o CS7 Câmara. Todos Exatamente. Eles de um Exatamente. Mesmo grupo político. Doutor Rodrigo, eles de um mesmo grupo. Opinião, já sua opinião sobre tudo isso aí, na minha opinião, assim, é lamentável a gente ver essas situações, a exemplo do Calil, esse racha, o que na realidade o futebol mineiro podia estar muito à frente se não fosse, por exemplo, essas situações, por exemplo, fora de campo, essa rivalidade, só para ilustrar, Atlético Cruzeiro, que devia ser unido, os clubes, né, fora das quatro linhas, a gente viu que ao longo dos anos, essa situação entre atleticano e cruzeirense, que isso aí trouxe grandes prejuízos para o futebol mineiro. A exemplo de podia estar entrando um acordo com o Mineirão, administrar o Mineirão, mas arrogância, né, e essa situação, agora a gente vê isso no Atlético, que é um momento difícil que a gente está vendo, ou nem pandemia a respeito, né, a gente está num momento de... Oi? Só um minutinho, você não pode confundir as coisas, cara. Eleição com candidato de um lado e candidato do outro é salutar. Não, isso aí sempre não tem. Pera, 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 pera aí. Não, não tem desunião nisso.
Não tem desunião. Que desunião? A desunião de ideias, de acontece, o doutor Rodrigo Diferente. citou, demissão do filho do Calil, se mexeu com ele. Mexeu com ele, claro. Esse negócio de estou pagando dívida da Mencionado, diretoria anterior, mexeu com ele. Agora, mencionado, mencionado. ter candidato da situação, candidato da oposição, não tem desunião. A desunião que ela existe no futebol mineiro, ou existia no futebol mineiro, é Atlético Cruzeiro, principalmente, ficarem brigando fora das quatro É linhas. isso que eu estou dizendo. Ficarem brigando A minha fora. ideia central foi essa. Não, não tem nada a ver com a eleição do Atlético, nem do Cruzeiro. Pois é, então está na hora agora, pelo menos, gente, tem essa grande, apesar de toda essa pandemia, né, esse momento, essa depressão que vive o mundo, eu vejo o Atlético agora numa nova era, viu? Só o fato de começar um estádio com a torcida, esse grande patrimônio que o Atlético tem, essa fanática torcida, se não fosse essa pandemia aí, a gente já estaria no contexto total. Ó, já tinha comemorações ali nas proximidades do estádio. Eu vi seria outra condição, mas só o fato de começar essa obra, o atleticano, isso já é uma expectativa gigante, conforme o Felipe falou aí. Daqui uns anos, o Atlético vai estar numa condição de brigar, sim, com os grandes do futebol brasileiro. Isso foi a O grande Afonso. jogada do Atlético. O Ok, vamos lá, Carlos, o doutor. Afonso, eu só vou fazer uma colocação aqui, que essa briga política entre esses dois grupos, ela já existe já há um tempo no Atlético, não muito tempo, não é, Afonso? E o que aconteceu este ano com a contratação do Sampaoli, com os investimentos que vieram e que possivelmente vão vir para criar, para montar a equipe que o Sampaoli deseja, com o investimento da MRV, dos parceiros deste grupo político especificamente, não é, Afonso? Já era um planejamento visando a candidatura e a reeleição do Sérgio Sete Câmara. O resultado dentro de campo, que teoricamente viria com uma equipe mais qualificada e com um treinador muito desejado e fatalmente eficiente, né? Não dá para discutir a competência dele. Se aqui no Atlético ele repetiu o que ele fez nas outras equipes, o Atlético teria um time competitivo disputando na cabeça das competições. Isso, Afonso, eu acho que todos vão concordar comigo. O sucesso do Atlético dentro de campo em 2019 seria um ponto muito a favor com o seu torcedor e dentro do próprio conselho a favor deste grupo. E isto, às vezes, pode nem acontecer, como nós estamos aqui conjecturando que o futebol pode nem voltar nesse 2020. Mas as Doutor, eleições irão acontecer. Você concorda, Afonso? concordo, concordo em gênero, número e grau. É isso aí, é isso aí. Vamos aguardar. Gente, vamos fazer uma rodada final aqui agora. Alguém quer acrescentar mais alguma coisa? Ou só despedir? A exemplo do Atlético, a eleição no Cruzeiro. O Giovanni Baroni, que era candidato e ia registrar sua chapa, resolveu virar candidato à presidência do Conselho. Vai disputar com o Paulo César Pedrosa, o Giovanni Baroni, mas o Ronaldo Granata registrou a chapa dele e ele é candidato à presidência do Cruzeiro com Maurício Silva como seu primeiro vice-presidente. Contra o Sérgio Santos Rodrigues. Eleição no dia 21 de maio. É uma eleição tampão, essa eleição. Ela é tampão para Mas completar será o que é tampão mandato. mesmo? É, Será que não é é? será, é estatutária. É no Ah, que estatuto. já Vai tem. completar. É, Vai parece que eles vão rasgar completar. isso Vai rasgar o estatuto. Muito bem. Ó, vai completar o mandato em finais de outubro, início de novembro, outra eleição. E aí, no início de novembro, de janeiro de 2021, começam uma nova. O Cruzeiro inicia uma nova etapa com o novo presidente, que pode ser o que vai ser eleito também, por que não?
nessa temporada, né, nesse mês de maio agora. Então, gente, rodada final. Começando com você, Felipe. Rapidinho. Afonso, o negócio é o seguinte: para mim, Minas Gerais está dividido. Os três clubes é o seguinte: o Atlético caminha para ser uma das principais equipes do país, tá crescendo muito, e a tendência é ponderar cada vez mais os campeonatos. O Cruzeiro, se não tomar cuidado, vai perder o trem da história. Eu não estou diminuindo o clube, Cruzeiro Esporte Clube, de tamanho, não. Eu estou falando que eu estou vendo para o futuro. E o América, eu acho que o América vai ter sempre aquele tamanho reto dele. Não vai passar do que sempre foi, a vida inteira foi. Então, de novo, Atlético. Eu tenho uma experiência, uma perspectiva muito alta para o Atlético. O Cruzeiro é um ponto de interrogação gigante que pode acabar com o que aconteceu com o Vasco da Gama e o Botafogo, por exemplo. E o América Ok. continuar o clube que é. Obrigado, Felipe. Ó, na minha Um grande Afonso, abraço para você. a minha grande Carlos. preocupação no momento, a minha grande preocupação é em relação às finanças do clube relacionadas a salários de jogadores. Se o futebol não voltar, tem que fazer um alinhamento nos salários, principalmente os grandes salários, né? Aqueles funcionários do clube também, porque se o futebol não volta, até os funcionários lá do clube, até a atividade deles vai ficar também, a gente não sabe até que ponto que vai ter importância. Vai ter que ter um alinhamento de acordo com aquilo que nós falamos antes aí, até ontem você não estava aí, da realidade do momento. Porque clube nenhum não vai aguentar com um futebol parado, ficar pagando folha de jogador. Vai ter que ter uma reunião com esses órgãos que cuidam do salário dos jogadores para definir isso aí, porque do contrário, não tem Ok, Carlos. condições de seguir isso aí, Afonso. Pode ter certeza que os clubes estão muito mais preocupados que você. Pode ter certeza. Pode Marcelo. eu posso ir lá. Obrigado, Marcelo. Meu destaque final são Eu vários. Eu agradeço. primeiro vou começar lá do Rio de Janeiro. O Oswaldo Montenegro, eu ia falar Oswaldo Montenegro, que é o grande consultor. O Montenegro, dirigente do Botafogo, ele falou assim: Ibope. se houver pressão. Ele falou assim: ele deu entrevista agora tem uns 40 minutos. Ele falou que se houver pressão, o Botafogo não joga, perde pontos no Campeonato Carioca e no Brasileiro. E cada ponto que o Botafogo perder vai ser uma vida salva. Então, por aí, já dá para ver que o pessoal do Rio também não está querendo muito a volta do futebol, não. Inclusive, saiu uma matéria na Globo falando que dos quatro estados, que é Rio Grande do Sul, São Paulo, Rio e Minas Gerais, somente o Rio Grande do Sul que está querendo a volta do futebol. Os três estados já bateram o pé e falaram que no momento não há como voltar ao futebol. Com relação aos destaques aqui, eu espero que o América acorde para a vida, né? Tem mais, no mínimo, acho que mais uns 30 dias para tentar acordar. O Atlético fez uma boa notícia hoje, que ninguém falou até agora. O time de transição está praticamente extinto, inclusive Não, vários mas jogadores que. ele nunca existiu. Hã? Sempre O time existiu. Quem criou transição foi o nunca Rui Costa. existiu. O Rui Costa criou o time, até esse exato momento que nós estamos conversando, oficialmente ele não foi desmanchado, mas de acordo com Tá a bom, mas apuração dos. quantas partidas você viu do time transição? Só amistoso no interior. Não, Mas não sem teve nenhum. representatividade. Não teve, não teve. Teve jogo Não treino, teve, teve sim. não. Não, não, É que não, não não foi teve, não divulgado, teve, não mas teve. teve. Não teve, não Teve teve, jogo não treino teve. para observar o jogador, mas não adiantou Vamos lá. nada. Não salvou ninguém. Eu falei no início do ano que não ia adiantar nada e não adiantou mesmo. Desculpa o Você e o Sampaoli, Brasil Alexandre inteiro. Matos. Você foi o que ficou meio em cima do muro, né? Eu lembro disso, mas Eu? tudo bem. Eu nunca disse, eu nunca defendi, eu nunca Você defendi não time de defendeu, não, transição em mas lugar ficou em nenhum. cima do muro lá no Em dia que eu lugar falei. nenhum. Você ficou em Não, cima do muro. eu não fico em cima de muro, não, Vem com Marcelo. essa, não. Eu não sou você, não. Vem Sou com você, essa. não. Não, Não, vem com essa, acabou não. o que. Acabou o que nunca teve. Pronto, vamos lá. Eu também acho, eu concordo Encerra aí, plenamente com Marcelo. você. Acho que não deveria nem ter tido, né? Foi um gasto a mais. O Cruzeiro Tchau, Marcelo. ele foi condenado a pagar
cerca de 15 milhões a preparador de goleiro, né? Robertinho. Aí o Cruzeiro vai Não, ter que recorrer da decisão, que ele tá. não. O Robertinho entrou na justiça, ganhou em primeira instância, ele estava pedindo 15 a 20 milhões. Aí o juiz Então, aí deu a ganhou um ele na milhão e primeira quinhentos. instância Eu falei errado. 1 milhão e meio. É, falou errado, né? É, eu Você falei gosta de errado. tirar sarro, então eu vou tirar. Milhão e meio. 1 milhão e meio, ganhou 1 milhão e meio, Ah, eu assumi que mas eu errei. cabe recurso ainda. Doutor, obrigado, Marcelo. Um É. abraço, Marcelo. Um abraço a Doutor Rodrigo. todos e até a próxima. Ô, Afonso, acho que minhas considerações finais, eu acho que o pessoal já falou de futebol. Acho que falta. Acho que não dá para acrescentar mais nada. Todo mundo já esmiuçou a bola aqui entre Atlético, Cruzeiro e América. Eu apenas fico na expectativa, né? Primeiro, agradecer a participação da live, matar essa saudade de estar falando em ela, falando de futebol com a presença dos amigos, coisa que eu não fazia já há algum tempo, mas na expectativa de que na próxima live que a gente fizer, que às vezes não é nem uma live, né, Afonso? Quem sabe a gente não pode voltar pessoalmente para falar de bola, o que seria melhor É ainda, verdade, não é? Para que a gente, e na expectativa de que essa perspectiva negativa sobre a pandemia não venha a se concretizar e que a gente possa rapidamente estar sentado numa mesa, como sempre fizemos durante tantos anos, com alegria para falar de futebol. E aguardo todo mundo, estou aguardando o convite para a gente participar da próxima live. Foi uma satisfação rever todos os amigos. Ok, obrigado, Ó, doutor Afonso, antes Rodrigo. de você Obrigado, encerrar Carlos. aí, deixa eu só mandar um abraço pro Ronaldo. Ele tá até agora assistindo o programa. O Ronaldo lá também acompanhando nosso aí, mandou um abraço para todo mundo e eu estou retribuindo um abraço para ele. Ok, um grande abraço, Ronaldo. Obrigado, Carlos Roberto. Obrigado, Felipe Dário, Marcelo Eu que Araújo, doutor agradeço. Um Rodrigo abraço a Duarte. todos aí. Nosso abraço também para o Idamar, que a bateria dele acabou, e o Vander. Da Live. Muito obrigado a você que esteve com a gente até agora nessa live, uma conversa informal, totalmente descompromissada com qualquer negócio de pauta, conversa pautada, nada disso. E assim vai ser sempre até acabar essa pandemia, com essas lives que a gente vai fazer sempre por aqui. Grande abraço a todos e continue sempre prestigiando. E que Deus ajude o Brasil, que Deus tire o Brasil e o mundo inteiro dessa situação difícil que é dessa pandemia pelo coronavírus. Vamos esperar que isso passe o mais rápido possível e a bola possa rolar. Realmente, a gente está querendo com muita vontade e com muita saudade que a bola possa voltar a rolar em todos os segmentos do nosso fantástico mundo da bola e nesse fantástico mundo de meu Deus. Um grande abraço a todos. Tchau, gente. Obrigado. Tchau.